aí, pessoal, invadimos, hein? Invadimos, invadimos mesmo a Live Store. Claro, ah, como é bom estar aqui de novo com vocês. Invadimos de verdade, porque a gente veio com tudo. Nessa semana que é uma semana especial, semana de Natal, então a gente veio com tudo, com mala, com cuia, ou melhor, com panelas e travessas, com fogões e tudo mais. Daqui a pouquinho vocês vão entender por quê. E aí você pergunta, mas por quê? Essa é a pergunta, né? Porque hoje é dia de comemorar e a gente resolveu se juntar ao pessoal da Live Store, claro, e claro, festejar o Natal junto com vocês. E olha que eu não tô sozinho nessa, não. Ou tô falando que é realmente especial hoje em dia? Por quê? Eu não tô sozinho, Edu? Oi, que prazer estar aqui com você nessa live totalmente diferente. E eu já tinha falado para as pessoas que me seguem nas redes sociais que eu falei que estava na expectativa, porque hoje eu estaria junto de Edu Guedes. E quando a gente fala em Edu Guedes, a gente fala, olha nessas possibilidades aqui, ó, realmente impressionante. Que prazer estar com você. Prazer o meu, prazer estar aqui. Obrigado, a Claro, pelo convite. Eu espero que vocês gostem da receita, essa expectativa seja boa e a gente surpreenda sempre. A gente vai fazer duas receitas. Uma receita de entrada, que é com bacon, é um bacon caramelado. E nessa época do ano, de Natal, esse Natal é um pouco diferente. Eu faço Natal já na televisão há 27 anos. E esse ano a gente fez um Natal, não pensando só em pratos grandes, mas pensando naquela família que vai estar com duas pessoas em casa, com quatro pessoas em casa. Então a entrada é com queijo damasco, ameixa e um bacon caramelado, que é fácil fazer. E um risoto que as pessoas podem adaptar também de acordo com a condição que elas têm. Aqui a gente vai fazer de camarão, mas dá para fazer, fazendo a base dele, dá para fazer de queijo, dá para fazer de várias formas diferentes e para agradar todo mundo também. E é o seguinte... Estou parecendo criança. Só que já na expectativa, porque ele está falando. Mas achei muito legal essa coisa que você acabou de falar, dessa preocupação também, desse momento diferente que a gente está vivendo de pandemia, de que realmente as pessoas, claro, vão tentar se reunir ali de uma maneira reduzida por conta desse momento delicado que a gente está vivendo. Sem dúvida. E muita gente, eu me deparei agora com rede social, com tudo isso, a gente viu o pedido totalmente inusitado, diferente, tipo de famílias e senhores que estava só o casal. Muitas pessoas vão passar sozinhas também. Muitos não sabem cozinhar e aprenderam nessa pandemia também. Serviu para isso, para a gente dar um valor diferente. E a cozinha, a gente entra na casa das pessoas, a gente participa da família de uma forma muito simples e muito gostosa. A gente consegue entrar na casa de todo mundo, né? Então, para mim, a cozinha, o prato que a gente faz, tem um valor muito grande. Olha, claro que quando você fala assim, bom, tem um salgado, mas geralmente as pessoas tentam fazer o quê também? Um doce gostoso, o doce, né? E claro, e não é um trocadilho, que a gente também tem a sobremesa. E para essa sobremesa, olha só, Nádia Haddad, Nádia, que prazer estar com você também aqui. Porque se o Edu vai ficar responsável pelo salgado, o que que você vai trazer pra gente, Nádia? Seja bem-vinda. Muito obrigada, eu tô muito feliz de estar aqui com vocês também. E vou falar que eu também tô ansiosa para comer as delícias que o Edu vai preparar, tá? Nem almocei hoje. É verdade. Mas aqui a gente vai ensinar duas sobremesas super fáceis. Assim como o Edu falou também, eu vou usar ingredientes que são fáceis das pessoas encontrarem no mercado, sabe? Não precisa daquela coisa muito rebuscada. Dá até para adaptar para algo mais incrementado, mas vamos na praticidade? Vamos facilitar? Sim, sim. Um bolo natalino com especiarias, com frutas secas e também uma torta mousse de chocolate deliciosa. Nossa! Hoje é o dia, então. Hoje é o dia. Se você estava fazendo dieta, já começou a semana do Natal. Não tem dieta na semana do Natal. Tem Imagina. Dieta na semana do Natal. E outra coisa, a gente está num período tão difícil, foi um ano tão complicado, e comer bem coisas gostosas faz a gente sorrir mais. A gente merece. Com certeza. Aliás, vocês, eu não sei, mas vocês já conheciam esse espaço aqui da Claro? Então, eu estava esperando para te perguntar, estava um pouco tímida. Porque eu percebi que, assim, organizaram duas cozinhas lindas para gente. Sim, sim. Mas o que é a Live Store da Claro, assim? Como que funciona? Onde a gente está? Eu vou ser sincero para você e vou falar que é uma maluquice, porque é algo totalmente novo, revolucionário e tudo mais. Uhum. Só que hoje está diferente, realmente. Tá diferentão, não porque, tá? Porque sim, eu já estive aqui antes. Mas está diferente, porque hoje tem essas bancadas, mas ainda bem que tem essas bancadas, porque é clima de Natal. Então, nada mais justo do que ter essas bancadas com essas delícias que vocês vão preparar. Mas olha só, aproveitar então, vou explicar um pouquinho, não só para a Nádia, mas para quem está chegando pela primeira vez com a gente aqui e que não sabe o que é esse espaço que a Claro criou. A Live Store Claro não é apenas um canal de compras, onde, claro, você pode adquirir alguns produtos ali. E geralmente é isso que as pessoas acham. Acham que é simplesmente um lugar onde você vai comprar acessórios ou achar aquela oferta sensacional. Mas é muito mais do que isso.
Tem as ofertas, tem os aparelhos para você adquirir e tudo mais? Tem, mas é muito mais que isso. É um canal de interação em tempo real com o cliente, onde você vai entender de maneira direta, simples e definitiva como você pode, por exemplo, contratar um serviço. Como que esse serviço pode facilitar a sua vida. Você pode, por exemplo, aprender como navegar pelo universo de possibilidades da Claro de maneira plena. E aí é um universo bem vasto mesmo, e por isso que a gente também criou esse espaço. A Live Store Claro é, na verdade, uma espécie de manual de instruções que vai te fazer entender tudo o que a Claro pode fazer e ser na sua vida. Porque a Live Store também, ela tem, é uma resposta da Claro a esse momento que a gente está falando, que é um momento mega delicado, um momento pelo qual todo mundo, infelizmente, todo mundo está passando. É claro que é um momento onde, o próprio Edu citou aqui, as pessoas, algumas pessoas estão aprendendo, por exemplo, a cozinhar, estão tirando desse momento tão difícil algumas coisas que vão carregar para o resto da vida. E esse espaço, a Live Store Claro, também é para isso, algo que vem para revolucionar. Esse distanciamento nos afastou das nossas famílias, dos nossos amigos e até do nosso ambiente de trabalho. Foi necessário e ainda é necessário, isso é muito importante dizer, mas a verdade é que a gente acabou se distanciando demais. Mas, através da tecnologia, a gente está conseguindo seguir em frente. E é isso mesmo, a gente tem que tocar a vida da melhor maneira possível. E, é claro, tem muito a oferecer para tornar a sua vida mais prático, mais prática e eficiente nesse sentido. Foi pensando nisso que, é claro, criou a Live Store, que é uma ferramenta para você seguir a sua vida da maneira mais segura possível durante esse período que a gente está vivendo. Quando eu disse que a Live Store não é somente um canal de compras em tempo real, eu quis dizer que por aqui você não tem somente acesso a esses produtos, como havia dito. Aqui você tem nas suas mãos, não importa onde você esteja, de onde você estiver mesmo, contato com toda essa experiência que a Claro dispõe e todos os benefícios que a experiência Claro te proporciona. O espaço para levar para o consumidor informação e esclarecimento. O universo da Claro inteiro está aqui, na Live Store. E o que eu quero dizer com isso? Ah, meu amigo, minha amiga, você que imaginou, por exemplo, você consegue imaginar, minha pergunta é essa, você consegue imaginar esse período que a gente está vivendo, por exemplo, sem uma internet de ponta para você se comunicar lá com seus entes queridos, fazendo aquela sua ligação de vídeo, ou continuar trabalhando, muita gente está trabalhando agora em home office, com certeza, né? Ou ainda, você fazer aquelas compras do dia a dia para sua casa, quer mais? Você consegue imaginar todo esse tempo sem algo que tem sido muito bom e ali vem para nossa sanidade mental, que é diversão mesmo. Você parar ali, tentar desconectar do mundo, assistir uma série, maratonar uma série, assistir um filme bacana para assistir ali com a família, com quem você tem em casa. Sem acesso a essa informação diária, você consegue imaginar como seria? Seus filhos, por exemplo, ser uma programação infantil diversa, interessante, seria tudo muito mais difícil, não é? Como é que estariam as nossas cabeças? Pois é, esse é o tipo de facilidade que o mundo da Claro traz para você. Afinal de contas, a Claro tem a melhor internet do mercado e o serviço de entretenimento mais completo, que todo mundo sabe que é o Now. Isso, meus amigos, é só o começo de como a Claro pode facilitar a sua vida. E a Live Store, nessa história, entra justamente aí, porque a Live da Live Store Claro é mais uma porta, ou talvez a principal nesse momento, de acesso a esse universo de tecnologia, de diversão e de informação. Mas, como eu disse, tem muito mais. Isso que você vai experimentar aqui hoje. Porque, eu já te falo, prepare-se, porque hoje vamos todos entrar de vez no mundo da Live Store Claro. Você viu, né? Isso aí é só um pouquinho do que está sendo feito aqui, ó, dia após dia, praticamente todos os dias, você confere aqui na Live Store, claro. Muito legal, né? Porque essas carinhas que você viu aí
são de gente que bota a mão na massa, realmente. Só da galera que tá e vai estar aqui comigo daqui a pouco, até para explicar um pouco pra gente, porque são eles que vivem o dia a dia. São eles que estão aqui em contato direto com você, são as pessoas mais preparadas, que com certeza você que já tá em contato aqui com a Live Store, claro, que tá todo dia aqui acompanhando, você sabe, já conhece, já tem uma identificação e daqui a pouco eles vão estar aqui com a gente. Mas olha só, deixa eu explicar logo no início, para ninguém perder nem um minuto aqui do que vai ser essa experiência, uma experiência praticamente de Natal, porque aqui na Live Store, claro, você pode a qualquer momento interagir com a gente. Isso que é muito legal, porque a interação é uma das palavras-chave dentro desse processo todo. Os ícones disponibilizados na tela permitem essa interação imediata. Por exemplo, só para te dar um exemplo mesmo de como a coisa é interativa e como você pode realmente fazer parte de tudo isso. Por exemplo, se eu estiver falando de um produto e você se interessar por esse determinado produto e você estiver assistindo a Live Store, por exemplo, pelo seu celular, pelo seu desktop ou tablet, não importa, é só você clicar no botão aqui embaixo. É realmente muito fácil, porque aí você já tem acesso a tudo isso. Basta você clicar no botão comprar ou então saber mais, que você vai ser direcionado para a última etapa do carrinho de compras do e-commerce da Claro ou para mais informações, dependendo do que for, né? E claro que isso dá um ar todo diferente, e é essa a proposta. Essa proposta que, por exemplo, com um clique você já tem esse universo da Claro na sua mão. Mas agora, se você estiver assistindo pelo canal 500 da sua Claro TV, aí é outra história. Porque aí no aconchego do celular, esticado no sofá, na cama, já se preparando para a ceia, pensando na ceia de Natal, é só você apontar a câmera do seu celular, pega a câmera do seu celular, aponta para o QR Code que aparece aí no canto da tela, e aí você já tem acesso a esse produto ou a essa informação que você está buscando. Mas tem algo que ainda acontece. Eu, por exemplo, já não tenho mais tanta essa necessidade. Eu gosto dessa coisa da tecnologia. Eu gosto de realmente ali já ter acesso tudo de maneira prática e eu mesmo resolver tudo. E se eu tenho uma dúvida, eu vou lá para mais informações e tudo mais. Mas tem gente que sente falta de falar com o vendedor, que às vezes é interessante mesmo para você tirar todas as suas dúvidas, para você sanar todas as suas dúvidas. Se esse for o seu caso, aí você pode usar o WhatsApp da Claro para interagir. Com a opção 2, você vai ver as lojas mais próximas. Aí é fácil, né? Porque é só você escolher uma e falar diretamente com o vendedor sem sair da sua casa. Você pode ainda, isso é muito legal, você pode ainda retirar o seu produto via drive-thru ou receber delivery aí na sua residência, não importa onde você mora. É isso, é rápido, é prático e é muito mais seguro aí na comodidade do seu lar. Então, ó, vou fazer junto com vocês, porque a Live Store é um canal 100% interativo. Para você que assiste a gente aí pelo claro.com.br/livestore, aliás, já pega esse endereço, já memoriza esse endereço, já coloca no favoritos aí do seu navegador, já coloca, já salve algum lugar aí, porque nesse endereço também, e aí eu vou dar uma dica aqui pra galera, porque vocês viram que hoje é do Guedes, Nádia Haddad, estão aqui com algumas receitas, e nesse endereço você também vai ter acesso a essas receitas, vai ter ali tudo especificado para você, como você preparar esses pratos que a gente vai degustar aqui hoje. E olha só, entra lá no claro.com.br/livestore, e aí você clica no chat para abrir outras opções de interatividade. Esse é o seu portal, esse é o seu hub, claro.com.br/livestore. Ali você pode mandar uma pergunta durante a live para os apresentadores da Claro. Daqui a pouco a galera vai estar aqui, o Cássio vai estar aqui, a Alexandra vai estar aqui, que vocês já conhecem, vocês que acompanham aqui. E por esse lugar você pode mandar uma pergunta para eles, ter essa interatividade, usar o assistente virtual da Claro também. Você pode usar o WhatsApp, que a gente acabou de explicar, como você disse aí, como eu disse aqui, você usa o WhatsApp para tirar suas dúvidas, além de ter à disposição o nosso 0800, caso você ainda prefira ser atendido pelo telefone. É claro que você ainda tem essa opção. E tudo isso em tempo real. Isso que é o mais legal, né? Lembrando que você que está agora no canal 500 da sua Claro TV, você pode aproveitar todas essas funcionalidades pelo QR Code que aparece aí no canto da sua tela. Olha, eu vou confessar que eu sou um entusiasta desse projeto aqui desde o início e tá aqui realmente é uma experiência muito legal. E a gente já até comentei sobre isso, né? Como a gente viu e tá vendo a evolução até aqui da Live Store, né? Como cenário, hoje a gente tem uma live especial. Mas eu imagino que tocar essa live todos os dias não deva ser uma tarefa muito fácil, não. E olha que os diferenciais da Live Store, claro, não param por aí. Porque para tornar essa experiência ainda mais real e humana, a Claro, como eu já disse no começo, apostou num pessoal
que são as pessoas que fazem, que interagem com você aqui no vídeo, que fazem realmente parte da equipe Claro. Isso que é o mais legal. Eles são conhecidos como consultores tecnológicos. São as pessoas que fazem o dia a dia da Claro acontecer. São vendedores e outros funcionários que você pode até ter esbarrado em alguma loja algum dia. E eles estão aqui, ó, como eu disse, de segunda a sexta, praticamente todo dia. Da 1 da tarde às 5 da tarde, sem falta, 4 horas de live direto, sem parar. Já tem até um deles ali, ó, que tá falando assim, ó, é verdade, é verdade. Tá puxado, mas tá bom, não tá? Não tá legal? Tá legal, né? Daqui a pouco ele vai me falar aqui, ó. E tem também as reprises, quer dizer, não tem desculpa para você não acompanhar essa tremenda novidade. E daqui a pouco eu vou bater um papo com eles para saber exatamente quais são os desafios e tudo mais. A Claro teve essa ideia genial de trazer gente real para um atendimento em tempo real. Por isso, deixa eu apresentar para vocês as caras que dão vida à Live Store Claro. Eu sou o Cássio. Meu nome é Guilherme. Eu sou a Alexandra. Eu me chamo David Rodrigues. Eu sou o Felipe da Hora. Trabalho na loja, né, Interlagos. Eu sou assistente administrativo. Eu faço toda a parte de documentação da loja e tudo mais. E também faço aqui as lives da Claro 2 vezes por semana. Quantas vezes me pedirem, é só chamar que eu venho. Eu trabalho hoje no trade marketing, lojas, né? Eu faço parte da equipe de treinamento aqui de São Paulo. É difícil falar da gente, né? Sempre a gente tem essa dificuldade. Toda vez que fala, não, mas me conta um pouco de você. Aí você fica, ah. Sou fanático por música de rock, tenho 30 anos. Gosto de me divertir nas horas vagas com meus amigos. Sou uma pessoa bem espontânea, alegre. Pessoa que está sempre inovando e sempre fazendo coisas diferentes. E essa sou eu. Live Store é... Eu já tentando ser apresentador já. Loja. Live Store é conteúdo. Live Store é informação. É tudo junto numa coisa só. É mais do que uma loja virtual em tempo real para vender. Então essa possibilidade de você poder interagir com o conteúdo para fazer suas compras... E até mesmo mandar uma pergunta, conversar, comentar, humanizar o atendimento digital. E essa proposta é muito boa e eu acho que veio na hora certa, porque a gente está precisando ficar mais perto, porém não pode ficar perto, tem que estar longe. Então eu acho que vem bem ao encontro desse contexto, perto, porém longe. Transformar a loja virtual em algo muito a mais, esse contato com o cliente de forma amigável, de forma próxima, de forma... real. Lá de estar a palavra. Futuro. Inovação. Essas são as caras que, fazem a Live Store. Cássio, beleza, prazer, cara? Mais uma vez juntos, né? Você aqui. Não, com certeza. Mais uma vez juntos, né? Você aqui mais uma vez. Mas esse é o diferencial. Sim. Esse que eu acho que é o grande diferencial da Live Store, porque podia simplesmente ser mais um canal de compras, onde estaria alguém ali apresentando e tudo mais, mas que não tem essa bagagem, essa experiência que você tem, por exemplo, pra galera que não conhece o Cássio. Cássio, o que você fazia antes de ser basicamente o apresentador aqui da Live Store? Cara, antes de ser da Live Store, fazer parte desse projeto incrível que é essa grande loja em tempo real, eu trabalhava em loja, como você falou, né, Lu? Algumas pessoas já me conhecem de loja, já foram atendidas por mim na loja. Se eu chegasse na loja, você estaria lá? Estaria lá. Ô, moço, eu quero comprar aquele celular ali. Você vai lá, claro, vem cá. Senta aqui um pouquinho, vou te explicar qual celular você quer. Tá? Exatamente, esse diferencial que me trouxe pra Live Store. E como é que foi pra você o convite, por exemplo? Ó, Cássio, o negócio é o seguinte, a gente sabe que você... Porque você fala muito bem. Obrigado. Eu imagino... Aprendi isso... bastante, tá, Lu? Não. Vem com o papo pra cima de mim, não. Mas porque você, antes de tudo, era um vendedor. E vendedor tem que falar muito bem, né? Depende da comunicação, né? Tem que falar muito bem. E como é que você recebeu o convite? Eu recebi o convite de forma muito inusitada, porque tudo foi feito em muito sigilo, a gente não sabia de nada. E aí pediram pra me gravar um vídeo, fingindo como se eu estivesse numa live. Eu falei, ah, cara, vamos tentar, né? E aí mandaram pra minha chefe disparou pro Rafa, que é o produtor geral aqui da nossa live. Uhum. Ele amou e me convidou. Aí fui descoberto. A sua chefe falou, ai meu Deus, perdi um bom vendedor. Mas aí o Rafa pensou, ganhei um bom apresentador pra live foi. Qual foi a coisa mais difícil que você teve que enfrentar nesse período de adaptação pra fazer, por mais que você... faça uma venda aqui, daqui a pouco eu quero que você me ensine um pouco como é que é esse processo,
Mas eu quero que você fale, qual foi a coisa mais difícil de ser um apresentador? Eu acho que encarar a câmera. Acho que pra mim encarar a câmera foi o mais difícil. E eu sou um cara que gosta muito de tocar nas pessoas. Então, tipo, eu precisava ter alguém comigo. E na hora não tinha, eu tava sozinho. Mas só que pra me entender que eu não estava sozinho, foi muito difícil. Mas agora vocês viram que eu aprendi. Tá, mas você não fica nervoso? Você ficava nervoso no começo? Fiquei muito nervoso no começo. Quase tive um piripaque. Mas deu tudo certo, a live saiu. E hoje eu tô aqui, né? Já tem mais de 2 meses que esse grande projeto tá alavancando muito alto aí. Tá, e exatamente, o que você achou do projeto até agora? Porque hoje, porque você, assim como eu, venho menos claro, aqui do claro. Que você. Você tá aqui segunda a sexta. Quando eu tava falando ali, ele tá aqui de segunda a sexta, da uma assim que ele tava assim, é verdade. A gente tá aqui, ó, todos os dias. Ralando, voando, muito bom. Toda hora tá mudando aqui, né? Toda hora tá mudando, Lu. É um a gente não passa 30 dias no mesmo formato. É muito, muito bacana mesmo. E é isso que é legal. Eu acho que o diferencial tá aí, que a gente aprendeu a lidar com essa mudança, com esse formato. Então, uma hora tem uma câmera, outra hora tem duas, outra hora tem três. E a gente já vai pegando gosto, pegando habilidade e tocando isso daqui, como vocês veem. E tá... a galera do outro lado, que fica assistindo a live? Não. Qual que é o seu contato? Como que é essa experiência? Do já ganhou um monte de seguidor, tá? Isso é bom. Tem que ganhar mais, hein? Mas assim, a receptividade das pessoas, principalmente das pessoas tão próximas, é incrível. Tipo, como você é bom, como que isso, como você é aquilo. E a gente acha sempre que a gente tem que melhorar mais. Isso é muito, muito legal. Muito legal. Então, eu vou fazer o seguinte, ó, o Cássio, daqui a pouco ele vai voltar. Sim. Daqui a pouco eu vou te chamar de pras volta ofertas, aqui. Para as ofertas. E aí eu quero que você me passe uns macetes aí. Com certeza. É que eu posso apresentar as ofertas para as pessoas? Quais são as dicas que você traz lá da loja, sim, que você trouxe aqui para a Live Store? Pode ser? Pode, com certeza. Tá combinado. Fechado, então. Daqui a pouco o Cássio volta aqui. E olha, daqui a pouco a gente fala com o Cássio a respeito das ofertas. Mas agora... Cássio! Você tá ansioso também por isso aqui, né? Com certeza. Tá, ele tá ansioso. Du, vamos lá, você vai me explicar. É muito legal isso que a Claro faz, porque eles estão na loja, eles têm uma experiência diferente na loja do que é um vendedor comum. Eles convivem com pessoas de diferentes idades, cada um tem um desejo. Então eles fazem como se fosse uma entrevista na loja, pessoa a pessoa. Por isso que ele tem essa facilidade de falar. E eu tava conversando com ele, falei, se eu posso te dar um conselho é... Continue, eu estava vendo ele, né? Continue sendo a pessoa que você é, sem treinar muito, porque você tem um jeito, cada vendedor tem uma forma de vender um produto. Então, eu acho que quando o vendedor perde essa naturalidade, ele acaba não conseguindo vender de uma forma como a Claro quer, por exemplo, que é essa forma verdadeiro, né? Casual, verdadeira, e ele consegue resolver o problema das pessoas dessa forma. Muito legal. Agora ele estava fazendo uma entrevista comigo, eu fiquei até preocupado. Porque eu estava achando até que ele queria já me vender alguma coisa. Que ele começou a perguntar algumas coisas, tal. Eu falei, vai que ele me vendeu os comigo, produtos. Porque para eu comprar rapidinho. É rápido. Você quer trocar seu aparelho, seu plano? Não sei o que, já trocar. Depois você me fala que eu vou te falar. Eu te ajudo. O que a gente ia fazer mesmo? Então, vamos recapitular. É o seguinte, você que está acompanhando a gente agora, a gente vai fazer uma entrada com bacon, que é interessante, mas um bacon caramelado. O bacon, por si só, ele tem uma gordura. Você pode escolher um bacon que não tenha tanta gordura, com menos gordura. E eu vou usar açúcar mascavo numa frigideira e a gente pode colocar mais ou menos, o pessoal em casa gosta muito de medida, então mais ou menos 2 colheres de sopa rasa de açúcar mascavo você põe direto na frigideira no fogo. Quem tiver só o açúcar refinado pode usar também, não tem problema nenhum, não vai dar problema na receita. Eu depois que eu comecei a fazer as receitas com açúcar orgânico, eu confesso que... Eu uso para muita receita o açúcar orgânico que não deixa um residual forte no alimento. Então aqueles produtos que a gente faz e vende nos comércios ou nas indústrias que a gente trabalha, a gente usa bastante coisa com açúcar orgânico. Eu estava falando com a Nádia e é o seguinte, aqui a gente vai fazer queijo, damasco e ameixa. E eu vi a chamadinha dela, da receita que ela vai fazer, eu falei assim... Ela tem damasco lá também. Ela tem uva passa, se você precisar de alguma coisa pode pedir. Mas já na tem nossa... uma coisa para eu te pedir depois, mas eu falo, tá? Na nossa conversa, essa época do Natal, qualquer coisa que você colocar uva passa, vira natalino. Então eu fiz umas 20 receitas com uva passa. Tipo, você quer fazer um hambúrguer, virar ele natalino, você faz um hambúrguer, hambúrguer de frango que combina com uva passa. Mas você sabe de uma coisa? E o que a Nádia me falou me chamou a atenção. Muitas vezes as pessoas usam a uva passa de uma forma que... Muitas vezes elas acabam não gostando pelo o jeito natural dela. Ela
acaba ficando seca. E dependendo da receita, ela fica um pouco rançosa, assim. Se você deixar a uva passa na água, embebida na água, por exemplo, ou deixar ela na cachaça, ou deixar no vinho, se for uma receita doce, enfim, muda a consistência dela e ela fica muito gostosa. Então, eu acho que muitas vezes as pessoas não gostam tanto, não sei se a Nádia concorda, por causa da consistência da uva, não é? Eu concordo. Inclusive, aqui, numa das receitas, eu vou explicar depois para as pessoas que as pessoas podem usar frutas cristalizadas, obviamente a uva passa também. Aqui eu vou usar o damasco, mas vou deixar marinando no vinho. Justamente por causa da consistência, também porque o aroma fica diferente, o sabor fica mais potente, fica bem diferente, mais gostoso. Aí aqui, ó, já tá subindo o cheiro. Eu deixo o bacon de um lado e viro o bacon do outro. E põe um pouquinho, vou fazendo de 4 em 4, de acordo com a frigideira. Esse tipo de entrada, a gente acabou fazendo esse ano no Natal. Tava falando, são 26 anos já fazendo receita, 27 anos praticamente. Fazendo receita. E no Natal a gente sempre pensa em reunião de família, em pratos maiores. Sim. Esse ano eu fiz, ao invés de fazer, por exemplo, uma ave ou muitas vezes o frango, a gente fez também um frango maior e tal, a gente fez coxa e sobrecoxa para aquelas famílias menores, de 3, 4 pessoas. Então você pode fazer aquela mesma receita numa medida menor. E uma entradinha também é legal, porque se você... tem mais gente ou menos gente, você faz de acordo com a quantidade de pessoas que vai estar ali, né? Então eu acho que ajuda bastante. O queijo, você pode... Estou aqui paralisado, Edu. Por quê? Sabe por quê? Porque só lembrando para a galera de casa que, claro, que a gente, como a gente está vivendo nesse momento, a gente está com uma equipe reduzida aqui de profissionais, somente para conseguir fazer essa live acontecer, seguindo todos os protocolos e tudo mais. Todos fizemos exames para entrar aqui. Todo mundo fez exame aqui, né? Para saber que todo mundo... Eu já fiz 19 exames. Meu nariz não aguenta mais fazer esse exame. Não aguenta. Sério. Ainda bem, mas tem um lado bom. Eu estou sentindo cheiro e etc. Então, assim, estamos aqui todos muito bem, com saúde, graças a Deus. Esperamos que todos em casa também estejam. Mas, se fosse num momento normal, que eu sei muito bem, sem esse momento aqui com equipe reduzida, então, isso aqui já estaria lotado de gente. Estaria? Todo mundo com olho já nessa comida. Aliás, todo mundo sempre pergunta isso. Você vive há quanto tempo fazendo isso, não é verdade? Bastante tempo. Em televisão, que sempre acontece isso, começa a fazer, já aparece uma galera que nem trabalha no programa. O pessoal pergunta, aqui a gente fez programa junto já, né? O pessoal pergunta... O que faz com a comida quando acaba? Quando acaba não chega nem na cozinha, porque todo mundo come, não é? É verdade. Eu espero que não tenha nenhum splinker aqui em cima, porque está saindo uma fumacinha aqui do bacon. Ó, o bacon, Lu, nessa hora, ele está aqui já douradinho, ó. A gente doura ele de um lado, doura do outro. Vou virar aqui para a câmera para vocês verem. Nossa, está então, muito bonito. Então, aí o que você faz? Vou até desligar aqui. Aí você pode... deixar ele aqui do lado. Olha que receita simples para todo mundo fazer. Aí você pode escolher um queijo que você goste, enfim. Aí cuidado só na hora de manusear, porque aqui o bacon tá quente. Tá. Então você vem aqui, você gosta de damasco? Adoro. Você gosta de ameixa, damasco? Gosto. O que você gosta? Eu gosto que você prefere? O que Eduardo, você colocar aí, meu amigo? Eu não tudo. Sei, igual a Nádia. Meu Eduardo, filho, bota o que você sabe, quiser. Quando chamam de Eduardo, eu nem lembro que sou eu. Corre o risco, então, de eu nem responder. Ó, mas olha que legal. Você faz um enroladinho assim, ó, com o bacon e faz um enroladinho. Aqui eu estou usando, ó, queijo, que pode ser um queijo do reino, pode ser um queijo tipo emmental, tipo gruyère. Queijo que você tiver em casa, vamos facilitar. Uhum. Aí você pode colocar o damasco. Aqui a gente tem... o queijo e vai fazer com ameixa. Então você vem enrolando aqui, cuidado com o dedo, para não queimar o dedo. Aguarda um pouquinho, esfriar. Aqui eu estou fazendo, o que a gente está fazendo em tempo real. Então, ó. Olha, já fica muito bonito mesmo. Aqui mais um. Aí o que você faz? Vamos fazer três? Um para cada um de nós três? Depois a gente faz mais. Eu vou fazendo. Enquanto você vai fazendo a receita com a Nádia, eu vou fazendo pessoas que a estão produção aqui, ó. Só três? É fácil. Faz uma feijoada. Vai ter o risoto também depois, ó. Esse daqui eu vou juntar os dois, tá? Ó. Tá. Olha que fácil. Você cozinha, Lu? Nada. E essa, por exemplo, eu conseguiria fazer. Conseguiria fazer. Eu brinquei com a Nádia. Como é que a gente falou, Nádia? Alguém perguntou se a receita era fácil. Ou fui eu que perguntei? Foi você que perguntou pra mim. Mas a receita das suas sobremesas, são receitas fáceis?
Edu, até você consegue, que é menino. Mas é uma brincadeirinha, porque ele é chefe, eu sou uma amadora. Não, mas eu brinco muito isso, com isso, viu, Nádia? É, esse ano foi um ano, a gente estava falando de um monte de coisa diferente, foi um ano que a gente está vivendo realmente diferente na cozinha. Lu, vou te falar uma coisa, eu sou do tempo que eu falo o seguinte, a cozinha estava na área de serviço quase fora da casa quando eu comecei a cozinhar. Então, eu tinha estudado administração, estava estudando economia, e daí quando todo mundo falou, Edu, você vai cozinhar, todo mundo achou uma loucura, coisa de outro mundo, porque naquela época a cozinha estava deixada de lado realmente, sim, quase fora da casa. Hoje a cozinha está na sala. Faz parte, né? Faz parte, né? As construtoras. O social faz parte, né? Que está lá dentro, né? Sim. Então, e a pandemia, por um lado, trouxe isso, que é a reunião novamente da família, as pessoas estarem próximas para poder estar convivendo realmente, estar comendo junto, as crianças, muita criança cozinhando, muita criança aprendendo pratos, enfim. E isso eu acho que, por um lado, a gente tem que tirar de aprendizado, né? Não, assim, tirar um lado bom, mas assim, a gente tem que fazer o melhor que a gente pode da forma que a gente pode. Aqui eu vou colocar uma farofinha. Aliás, eu fiz essa farofinha, pode ser uma farofinha com amendoim, enfim. Isso daqui é o tipo de técnica que você pode usar. É simples. Aqui eu apoiei os três, tal, mas em casa, se você não conseguir, por exemplo, apoiar eles e precisar de uma ajuda para apoiar melhor, a farofa serve para você apoiar. Então, para o garçom levar muitas vezes o prato à mesa, ou para você não derrubar mesmo, né? Ou para você comer mesmo, porque fica gostoso. O bacon com a farofinha fica gostoso de você. Fica bonita a apresentação também. E fica simples, mas é uma coisa bem feita, enfim. É uma coisa que qualquer um consegue fazer. E o que acontece? A gente recebe cesta de Natal, algumas coisas que a gente muitas vezes não sabe nem o que vai fazer. Uma ameixa, uma fruta em calda, pode usar aquela fruta que você tiver, porque a fruta combina com queijo de uma maneira geral, né? E você pode fazer assim. Depois nós vamos fazer um risoto, que é bem interessante. O modo do preparo do risoto, a gente usa o caldo é que dá sabor ao grão. Tá. Então, se a gente fizer um risoto sem caldo, só com arroz, não vai ser legal. É importante fazer um caldo, a gente vai ensinar a fazer o caldo. E um risoto de camarão com morango para combinar com a marca da Claro. Aliás, eu sou cliente da Claro, né? Eu fiz uma adega, que parece que é a adega da Claro na minha casa. Depois eu tirar uma foto e vou mandar. Vamos ver se eu tenho aqui. Então tamo junto, porque também. Eu até brinco com eles, né? Porque assim, pô, eu contratei tanto serviço da Claro, desde o pacote de televisão, os meus de telefonia, de tudo Claro. Assim. Eu vou lá pro outro lado, Du, enquanto perfeito. Você tá aí, mas eu vou ser obrigado a dar uma de garçom agora e levar pra Nádia, pelo lógico. Menos. Oh, meu Deus! Era Nádia tudo Haddad. Que eu... Você acha que eu ia te deixar aí de novo? Vamos ver se vocês vão aprovar, né? Olha, vamos ver se a Nádia vai aprovar. Será? Eu devagar, porque senão vai que cai aqui, pelo amor de Deus. Por favor. Olha isso daqui. Lu, tá muito bonito, delicioso. Né? Você quer comer depois ou quer comer agora? Mas eu vou deixar aqui do lado, vamos tá bom? Vamos fazer o seguinte. Você prefere damasco ou ameixa, ou damasco e ameixa? Nádia Haddad, minha filha. Tudo. Eu comeria os três. Não, mas... Então vou deixar aqui do lado, daqui a pouco a gente come. Pronto, não tem problema. Tá. Inclusive, quando você tava ali conversando com o Edu, eu já tava adiantando, tá, tirando a casca. O que a gente vai começar a fazer? A gente vai fazer um bolo natalino, super simples, uma massa manteigada. Mas quando você fala assim, um bolo natalino, eu imagino que seja algo difícil de fazer. Por quê? Ah, porque é um bolo natalino. Natal? Aí, nossa, imagina. E outra coisa, para uma dona de casa tem que ter praticidade, tem que ser coisa simples, tá? Tá bom. Eu falo que é bolo natalino porque tudo que tem um cheirinho assim de especiarias, frutas secas, eu acho que remete ao Natal. Ah, não, sim, tem alguns ingredientes que remetem ao Natal? Sim, é o que a gente tá falando, né? Não é? Então, aqui eu escolhi usar damasco e nozes. Mas em casa você pode colocar frutas cristalizadas, uva passa, o que você desejar. Tá. Inclusive trocar também nozes por, de repente, amêndoa, não tem problema. O primeiro passo para a gente fazer esse bolo natalino é deixar em casa o forno pré-aquecido. Tá. Já é a dica para um perfeito assamento do seu bolo. E aí a gente vai deixar marinando. O que é marinando? A gente vai reservar num lugar para ficar curtindo o vinho do Porto. E ganhar um pouco mais de consistência, entendi, uma consistência melhor. Vou pegar um bowl aqui. Já fez pra isso? Gente. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá. Você vai nos ensinar a fazer, então. Isso. Damasco e as nozes.
Lu, para quem quiser acompanhar quantidade, o modo de preparo, isso como é que a pessoa pode fazer? Tá tudo lá no claro.com.br/livestore. É o seu hub, é o seu lugar para você entrar, inclusive onde a gente vai colocar as receitas, aí você tem exatamente as quantidades e tudo mais. Tudo que a Nádia tá usando aqui, por exemplo, para fazer esse bolo natalino, você encontra lá. E aí, se você quiser, se você estiver assistindo aí pelo canal 500 da sua Claro, você coloca ali, ó, o QR Code está na sua tela, aponta o seu celular para lá que você já é levado para o nosso hub central. Lá tem as receitas, quantidades e tudo mais, para a galera quiser saber a receita. Perfeito. Aqui eu coloquei... Você colocou o vinho aí já. Vinho do Porto. Tá. E vou deixar num cantinho aqui, para ele marinar. Aqui eu tenho tudo, todos cheiro secos. Bom. O cheiro fica cheiro gostoso muito bom, também, né? Mistura não dos ingredientes. Com o bacon do Edu, porque bacon nossa, toma bacon, conta é? De todo o ambiente. Bacon, mas tá bom o cheiro. Mas tá bom tá cheiro. Gostoso? Tá bom. Aqui a gente vai bater o açúcar mascavo com a manteiga. Manteiga sem sal, tá. Em temperatura ambiente. E a gente bate até ficar bem fofinho, bem lisinho, a gente percebe. Você faz bolo? Você faz nada na cozinha? Não, Nádia. Vou ser sincero, não vou mentir aqui. Não é porque você as pessoas come. Estão assistindo em casa que eu falo, não, eu até cozinho. Aí eu vou me complicar. Não, você come. Já sim. É alguma coisa. O Edu estava comentando sobre... O Edu não era administrador, economista e tudo mais, e virou chefe e tudo mais? Exato. Exato. Nessa pandemia, agora mesmo, quando há pouco, eu estava conversando com a Silvia, que trabalha aqui na Claro. Sim. E ela contou que durante esse período, ela percebeu o quanto ela gosta de cozinhar. O quanto ela gosta de fazer doces, inclusive. Isso me deixou muito feliz, porque as pessoas se reinventaram agora. Total. Sabe? E descobriram novos talentos. E fora que, eu acho que cozinhar é tão agregador... Deixa eu abaixar aqui. Acho me ajuda. Que... Pronto. E você já sabe botar o bol. A tecnologia do... Eu sei, mas fazer não. A gente vai bater a manteiga com açúcar mascavo, como eu falei, até ficar bem fofinho, bem lisinho. Enquanto isso, eu já peneirei, tá? Mas eu vou misturar os secos. Tá. Será que vai fazer muito barulho aqui? Não, acho que mega tranquilo. E você faz doce? Doce. Eu estudei gelateria e pastelaria na Itália. E eu comecei, meu primeiro negócio foi com doce. Ah, é? Eu tenho até hoje. É. Eu faço bolo, faço sorvete, faço doce. Qual você prefere? Doce ou sorvete? Eu prefiro, eu acho que eu faço... Eu faço um pouquinho de tudo, né? É, mas assim, eu tecnicamente o doce eu acho que eu faço bem, porque eu faço já há 27 anos profissionalmente. E pra comer, você é do doce ou do salgado? Pra comer eu como o salgado depois do doce, mas como os dois. Ah, então a gente tá junto. Eu vou bater um pouquinho mais. É importante a gente sempre raspar pelas beiradinhas para bater de uma maneira bem homogênea, bem perfeita. O Edu estava comentando sobre a cozinha que ficava antigamente perto da área de serviço. Hoje é uma área de convivência, né? Total. Eu sempre falo, os melhores papos acontecem na cozinha. Total. As melhores fofocas acontecem na cozinha. As melhores experiências acontecem na cozinha. Como tá acontecendo aqui, exatamente. Nessa live. As pessoas vão tomando um negocinho, cozinhando, não sei o quê, vão batendo um papo ali. Isso que é muito legal, né? Isso é muito gostoso, é muito agregador. E agora, nesse período de pandemia, quantas famílias se reuniram? Sim. Em volta das mesas, na cozinha. Pessoas... Famílias que antes nem estavam mais reunidas. Comia cada um no seu quarto, sei lá, o moleque no quarto dele, o pai já comia num horário depois, porque a mãe já tinha comido. Eu não sei você, eu fui criada numa família onde as pessoas se reuniam em volta da mesa para fazer refeição juntos. Então a gente tinha a obrigação de esperar meu pai chegar para a gente jantar juntos, almoçar, todo mundo junto, porque era um momento realmente para reunir a família. Eu acho que as pessoas recuperaram um pouquinho isso agora eu também, sabe? Sim. Eu acho que sim. Olha, aqui a gente bateu, deixa eu mostrar um pouco para vocês como ficou. Eu adoro açúcar mascavo porque também deixa um cheirinho bom. É bom mesmo. Ó. Olha ali, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Chega pertinho. Viu que ficou bem aveludado? Agora... Isso me lembra muito infância. Aqui. Mãe fazendo bolo, que sempre sobrava as coisas, que tipo... Me dá que eu vou lamber o negócio. É sempre assim. Você lambia? É, lambia. Eu também, eu faço isso até hoje. Eu a vantagem de ser adulta, independente, é que eu posso lamber o pote da massa crua sozinha.
Exatamente. Só que inventaram essas espátulas que tiram tudo, a gente não consegue fazer. As espátulas são boas mesmo. Pois é. A gente vai juntar os ovos e bater um por um. Só que... Por que por um? Não pode bater tudo de uma vez? Não, pra agregar melhor, pra não ficar com resíduo. Ah, tá. Tenha paciência. Tá, é um teste de paciência. Terei. Você sabe como é que a gente vê quando o ovo tá saudável, quando ele tá bom pra gente consumir? Calma. Agora eu vou... Nossa, eu vou achar que... Vou me achar que eu sou... Conta. Um chefe. Quero saber. Você coloca no copo d'água? Tem o truque do copo d'água. Tem a da lanterna do celular. Lanterna do celular? Eu sou da tecnologia, né? Eu sou nerd. Lógico. Não sei se funciona, mas eu acho que funciona. A lanterna do celular? Ah, Nadia Haddad, todo dia é um dia de aprendizado na nossa vida. A gente tem... Quando você acha que você já sabe tudo, é aí que a vida te surpreende. E do ovo bêbado? Do quê? Ovo bêbado? O que é isso do ovo bêbado? O que você vai fazer? Se a gente deixar o ovo girar e ele sair cambaleando bêbado, é porque ele não tá bom pra gente usar. É mesmo, é muito mais fácil que usar a lanterna do celular, até ligar a lanterna do celular, se eu soubesse. Agora, se a gente gira e ele consegue realmente ficar no entorno, não sai cambaleando por aí, é porque ele tá bom pra consumo. Esse tá bom. Muito bom, aprendi mais uma. Tá vendo? Uma coisa bem boba, bem de vó. Eu vou quebrar agora um por um. Edu, qual é o seu doce preferido? Ah, vai ser hoje, sem dúvida, o bolo que você tá fazendo. Não tenho a menor dúvida. Essa olha dica média que a Nádia tá dando é legal, porque muitas vezes você vai, eu vi as pessoas fazendo receita e tal, a receita tinha receitas portuguesas, 12 ovos, daí tinha um ruim, colocava no mesmo lugar, aí perdia a receita. É. Então, fazendo desse jeito, você não perde a receita também, né, Nádia? Exatamente, é um perigo. Imagina você perder a receita inteira por causa de ovo, de um ovo que não tá ruim. Bom. Agora a gente vai bater, tá bom? Posso? Ah, você não quer colocar a mão na massa pra me ajudar? Posso, mas depende do que. Tem que ser algo simples. Nossa, mas muito simples. Antes eu vou te oferecer o álcool gel pra você passar na sua mãozinha. Enquanto eu vou quebrando e colocando um por um, eu quero que você também pegue intimidade com a cozinha, Lu. Oh, como assim? Você tá aqui só pra comer? Estaria. Ó, chega aqui pertinho. Achei que você fosse colocar ele pra quebrar o ovo. Não, mas aí não, né? Quebra o ovo com uma mão só ainda. Tipo, aí... Não, isso aí esquece, já tentei. Aí é muito cálcio, porque cai um monte de casca. A gente vai usar casca de uma laranja e casca de um limão. Só que, o seu desafio, raspa de modo que não pegue a parte branca. Ah, tá. Senão vai ficar mago e não vai prestar mais nada. Bem de leve, tá, Lu? Só quero ver. Responsabilidade, né, gente? Não, aí, ó. Aí, ó. Já errei? Mas nem comecei, não, nada. Não, errou, eu só estou te alertando. Calma. De leve, eu quase com muita errei, delicadeza. Não, ela foi muito delicadeza. Educada. Delicadeza, aí você vai tirando as raspinhas e colocando aqui pra mim, tá? Como é que eu tiro? Ô, amor. Posso tirar com a mão mesmo? Aqui, ó. A gente faz assim. Bate aqui, ó. Tá, posso bater. Que tal? Que tal se você fizer assim? Bom, você já percebeu que eu não cozinho mesmo, né? Já ficou... Eu quis muita te mostrar que realmente... Muita gente percebeu agora na pandemia que pode mandar bem na cozinha. Eu acredito no seu potencial. Não, eu vou tentar. Porque realmente... Porque a pessoa que deve estar assistindo isso falou assim, não é possível que ele não tenha a capacidade... Habilidade pra isso. Não, você tem. Eu acredito. Porque se a gente deixa cair a parte branquinha, fica muito amargo. Eu aposto que em casa você já consumiu alguma coisa assim. Ó, tá indo bem. Tá indo bem. Eu acho que você tem futuro. Obrigado. Obrigado, Nath. Eu gosto de ser iludido mesmo. O que você tá achando dessa experiência? Eu tô achando ótimo. Mas eu acho que eu não vou repetir em casa, não. Você acha que comer é mais gostoso, né? Nossa, muito mais. Eu vou te ajudar. Será que a gente tem mais um falador? Você vai me ajudar? A gente tem que falar mais alto agora, Nath. Quando tá ligada a batedeira, as pessoas acham que não estão ouvindo a gente. Bom, vamos ralar. Para essa receita a gente pode usar até agora um pouquinho menos de laranja, vai? Vou quebrar seu galho. Pode ser? Vai que não tem outra laranja, eu tô ralando aqui de não maneira tem problema. Vamos. Ruim. Rala agora o limão.
Tá, e vai ser meu assistente. Vocês sentiram que ela fez, o que ela falou agora foi tipo, agiliza essa bagaça, porque senão a gente não vai estar aqui hoje. Eu quis ser delicada. A Nádia é tão delicada, eu percebo nas entrelinhas. Pessoal, aqui eu já deixei tudo peneirado. A gente tem farinha de amêndoas, a gente tem canela em pó, noz moscada, farinha de trigo e o fermento. E a gente vai agregar na mão, tá bom? Em casa, inclusive, você pode usar cravo em pó. Aqui eu não coloquei, mas você pode usar, deixa um aroma maravilhoso. Aliás, esse bolo, quando tá assando, deixa a casa perfumadíssima. O que a gente está fazendo mesmo é um bolo natalino, correto? Um bolo natalino. E tem o mousse também. A gente vai fazer daqui a pouquinho uma mousse, uma torta mousse de chocolate deliciosa, com uma massinha de biscoito. Uma massa de biscoito de chocolate também e cobertura de chantilly. Você gosta? Nossa, meu Deus do céu. Tem alguém que não goste? Por favor, né? Meu? Você gosta, Edu? Eu adoro. Qualquer receita de doce, comigo. Tá indo muito bem, tá bom? Vou facilitar a sua vida. Obrigado. Deixa eu deixar aqui o que a gente já usou. Você complementa? Complemento, não se preocupe. Tira isso da frente. Se livrou, hein? Se livrou, hein, amigão? Tô suando. Não, tá tudo certo, fica em paz. Agora a gente vai usar 3 colheres de sopa de leite. E vamos, aos poucos, misturar a parte seca. A gente vai misturar na mão, porque eu vou misturar o fermento também e eu prefiro não bater na batedeira. Para não desenvolver tanto glúten também, essa massa já é uma massa bastante amanteigada. Então, para ela ficar mais aveludada, eu vou bater na mão. É bom que a gente já treina bíceps, o bíceps, tríceps, tudo. Membros superiores. Já gasta um pouco dessa energia que a gente vai consumir aqui. Aliás, final do ano é um período que todo mundo fica meio desesperado, né? E eu acho engraçado porque as academias ficam lotadas de uma hora pra outra. Tá chegando o verão! Nossa, é impressionante. Isso que a gente falou, chega o Natal, não tem como. O problema do Natal é que não acaba essa guloseima, esse momento de todo mundo ali. Primeiro que você tá num momento que realmente você não... A vida é equilíbrio. Não adianta você também só viver na dieta. Você tem que ter os seus momentos de prazer ali e comer um dos prazeres também. Dia 24. Nossa, acho que boa parte das pessoas come bastante. Só que não acaba aí, né? Porque tem o dia 25, tem o que sobrou de ontem, do dia anterior, da ceia, e aí vai. Quando o Edu falou sobre fazer bem na medidinha mesmo, né? Eu fiquei pensando nisso. Eu pensei a mesma coisa, mas não falei. Você pensou? Eu falei assim, fazer só 3, mas e o almoço do dia seguinte, do dia 25? E aí? É, gente. 3 bacon aqui, ó. O resto todo um take, todo mundo fala. É, suponhamos que ó, a nossa ceia fosse nós 3. Aí o Edu ia chegar com isso aqui, ó, gente, eu fiz só pra ceia aqui, 3 bacon. Falei, meu Deus. Ia ter briga. Sabe aquelas famílias que brigam na noite? Não. Vocês sabem que isso é uma. Isso daí também é uma técnica, né? Porque assim, você imagina eu empanturro vocês com bacon e queijo, daí vocês não vão comer o risoto. Aí pior, vocês vão comer a sobremesa da Nádia. Aí eu sou mal visto, entendeu? Por isso é bom. É verdade. Tudo tem uma quantidade certa por causa disso também. Cara. Retiro o que eu disse, Edu. Eu também retiro o que eu disse, mas eu tô pensando no almoço do dia 25. Não, mas daí você pode fazer a mais, não tem problema. Você vai fazer o tender, você faz o tender, sobrou meia bolinha do tender, você faz uma lasanha no dia seguinte, isso não tem problema. Eu fiz um dia só com o que, teoricamente, era o que sobrava, mas muitas vezes era melhor que o prato inicial, né? É. Porque geralmente se agrega mais gordura, mais coisa gostosa. Sim. Ele fica até melhor. Isso é verdade? Verdade. Que a comida fica melhor depois de um tempo, não fica melhor, depende. Mas aí... Depende de alguns pratos, sim, tipo, feijoada é um prato que no dia seguinte ele fica melhor, porque você pode, inclusive, tirar a gordura dele, ele fica mais leve, fica mais gostoso. Então tem muito prato que sim. Quer ajuda pra mexer? Edu, como você foi gentil, porque eu fiz isso que a massa é pesada, a massa é amanteigada. Como esse fouet, ele é um pouco mais delicado, o que, que eu fiz? Eu peguei o batedor e, ó, prontamente... Daqui eu faço. Essa mulher que bota a mão na massa. Eu faço questão. Essa mulher assim, ah, não é que eu fui. Mulheres, daqui, ó. Aprendam. É isso. 2020. Eu fiz isso. O Lu colocar a mão na massa. Edu, por favor, agregue pra mim. Agora a gente vai colocar
damasco, nozes. Lembra que deixei marinando? Agora a gente vai agregar. Olha, vocês falando desse restinho aqui na sobrinha. Exato, tal. Nos cantinhos. Vocês sabem? Você tá fazendo direitinho? Essa espátula é um inferno, sabem porque ela não daqui? Deixa nenhum não nada. Deixa. Então, mas isso aqui é bom para quem faz para vender nessa época do ano. Muita gente tá fazendo receita para vender também. Essa sobrinha aqui, vocês acreditam que eles fazem muitas vezes? Depende do produto que você faz, fica 3, 4% aqui. O lucro vai embora para quem faz para vender. Sim. Ó. Aqui já tá legal. Eu tô me sentindo privilegiada. Oh. Coloquei o Lu pra ralar pra mim e agora, ó. O assistente é pode colocar aqui. Com licença, tá? Fermento. Vou colocar o fermento. Uma colher de sopa, mais ou menos. São 2 colheres e meia. Duas? E por gentileza, senhor Edu Guedes. Vamos lá. Agregue para mim as, só misturar os damascos aqui. E pode nozes. Colocar. Quer colocar aqui? Quero. Tem bastante Guedes aqui, né? Assistente. Não, não, não. Ah, eu faço... Só um minutinho. Vamos colocar esses homens para fazer alguma coisa? Lu, por favor. Vamos com tudo? Sabe, muitas vezes eu chamo sempre alguém para fazer junto a receita, né? Aí, dá, se acontece, não dá errado, né? Mas assim, eu sempre tenho uma desculpa para ela. Vai ah, essa deu errado. Não, gente, o Edu que não. Não vou fazer isso. Eu faço evento, Nádia, você acredita? Muitas vezes para muita gente e tal. Né? Muita gente. Aí eu falo assim, Renato, vem para cá. O Renato cozinha comigo, né? Vem cá. Renato, ó, se der alguma coisa de errado, vocês estão vendo, a culpa é do Renato, eu tenho que distrair, fazer alguma puxa coisa vida, aqui. Hein? Ó, mas essa massa aqui tá perfeita, né? É uma massa, agora que você tá, que você tá misturando para mim, você vê que é uma massa mais pesada, então ela leva mais tempo no forno. Não se preocupem. Aqui eu escolhi, deixa eu tirar. Ó, mas é uma massa consistente, ó. É, e ela cheirosa, lembra um né? pouquinho uma massa de panetone, se você sim. analisar assim, né? E tá bonito, ó. Eu acho essa massa extremamente cheirosa. Oh. Inclusive, Edu, muito obrigada. Nada, imagina. Lu, muito obrigada. Imagina, Nadia, tá, obrigada. A sua ajuda foi de grande valia. Não sei, porque aquele gostinho da laranja do limão é que vai fazer diferença nesse bolo natalino que a Nadia Haddad tá fazendo pra gente. Olha. A receita tá lá no claro.com, claro.com.br/livestore. Aqui eu escolhi essas forminhas justamente pra lembrar, depois do orçamento, um panetone, mas você pode escolher na sua casa, inclusive, uma forma grandona, não tem problema nenhum. Aqui eu quis incrementar para ficar com uma carinha de panetone. Vamos colocar essa massa, aqui eu já deixei com desmoldante, tá? É importante você untar a sua forma. Você foi conferir? Eu fico tão orgulhoso que eu sei o que é um desmoldante. Uhum. Ah, é? Sim, que é aquela parte que sai lá de baixo. Não, amor. Não é? Não é? O que é um desmoldante? Não. O desmoldante é o que a gente... Sabe quando a sua avó falava assim? Precisa untar a forma. Sim. Então, aqui ao invés da gente passar margarina ou manteiga ou um óleo e botar a farinha, a gente usa essa solução que é o desmoldante, que é um óleo, para não deixar a massa grudar. Eu fazia ideia. Isso é o desmoldante, então. A gente vai dividir essa massa em 3 forminhas. Edu, por sinal, você tem óleo ou azeite aí? Tenho. Quanto você precisa? Você me daria bem pouquinho, o suficiente para eu molhar uma faca. Muito obrigada, Lu. Eu tô aqui à sua disposição. Afinal, você vai me presentear com um bolo natalino e uma mousse ainda de chocolate. Nádia, eu não faço com uma mais pergunta. Que obrigação. Eu acho que esse tipo de receita que você está fazendo, com a base dela, por exemplo, a pessoa pode fazer com as frutas que tiver em casa. No caso, se tiver alguma outra coisa diferente, pode fazer também, usando a mesma base, né? Pode fazer sim, desde que sejam frutas cristalizadas. Compatíveis, e uma dica, frutas compatíveis. Exato, não vai pegar uma jaca e colocar que vai dar errado. Mais ou menos isso. Ou uma fruta fresca, que vai eliminar muita água também, não é interessante. Aqui, na hora que eu deixei marinando, eu agreguei a essa massa, eu juntei a essa massa sem passar um pouquinho na farinha de trigo, porque é uma massa pesada. Mas se você quiser botar também numa massa mais leve as frutas cristalizadas, eu aconselho que banhe um pouquinho, que passe um pouquinho na farinha de trigo também, para essa fruta não pesar e depois de assado ficar as frutas todas no fundinho do bolo, que não é interessante, não é o que a gente quer. Por que que eu pedi pro Edu um pouquinho do óleo? Como essa massa, ela é amanteigada, é uma massa bem firme. Deixa eu colocar aqui para vocês verem melhor. Eu vou ensinar um truquezinho para vocês.
Vocês vão pegar uma faca, faca mesmo comum. Vocês vão dar uma sujadinha no óleo. E fazer uma cruz aqui no meio. O óleo, ele vai esquentar um pouco mais no meio da massa e promover um assamento perfeito. Sabe as formas com furo no meio? Sim. É, não divide isso. Bem o calor, a temperatura, provoca um assamento melhor. Antigamente existia até um cone próprio para indução do calor, para ele para a massa assar melhor. Agora é só a gente cortar com a faca sujinha de óleo e tá tudo certo. Perfeito. Eu vou levar ao forno, eu já deixei aqui o fondant derretendo, porque depois de assado a gente vai cobrir com fondant. Eu te mostro depois de assado, vou levar Fechado. Pro forno, tá? 180 Fechado. Graus em 50 minutos, demora Quanto? Um pouquinho. Mas aqui a gente já tem pronto, amor. Ah, então tá bom. 180 graus é o forno. Tá lá no site, no claro.com.br/livestore. Mas ó, então a gente já tem duas receitas, daqui a pouco a gente tem mais duas. Dá licença então, Nádia, que eu vou falar agora um pouquinho do Marketplace, que é mais uma novidade nesse universo de experiências que a Claro traz para você. E eu tava aqui quando a gente anunciou o Marketplace e realmente é muito legal, porque o Marketplace da Claro é um shopping virtual onde são os melhores lojistas em um só lugar. É uma verdadeira seleção de produtos e ofertas exclusivas para você. E essa seleção de ofertas é feita por quem? Por especialistas da Claro em cada segmento específico. Para o cliente, claro, ele tem sempre as melhores oportunidades e vantagens. Então deixa eu explicar ainda mais as vantagens do Marketplace para você que já é cliente Claro. Comprar pelo Marketplace é garantia de melhores preços e benefícios exclusivos como, olha só, para você que já é cliente Claro, pontos no Claro Clube, nós que somos clientes, a gente sabe que esses pontos são bem legais para depois a gente trocar. Megabytes adicionais no seu plano, para você ter mais possibilidades ali de acesso e tudo mais. E até filmes do Now. Você poder assistir seus filmes do Now ali. Então são várias vantagens. Alguns dos parceiros da Claro nessa novidade são Magazine Luiza, Multilaser, Electrolux, Samsung e, claro, muitos, muitos outros conhecidos aí de todo mundo. Bacana, né? Mas, ó, dito isso, eu vou encarar minha primeira série de vendas aqui com a gente na Live Store de hoje. Eu confesso que eu tô um pouco nervoso porque eu nunca vendi nada aqui, basicamente, né? Então é responsabilidade. Então eu vou ver como é que eu me saio. Manda aí pra gente, porque eu tô no lugar certo aqui, né? Aqui eu já tô aqui um pouquinho mais pra esquerda aqui. Então vamos lá. Primeira oferta. Fritadeira Cadence. Pois é, tá aí, ó. É um kit de fritadeira Cadence 3.6 litros, 3 litros e 600, branca, com forma de assar. Olha que legal esse kit com fritadeira da Cadence, capacidade de 3.6 litros, cor branca e já com a forma de assar. R$ 499,90 ou 10 de R$ 49,99. Você pode fritar pra gente aproveitar que a gente está nesse clima de Natal aí, você que está preparando sua ceia, está pensando no que vai preparar para sua ceia, você pode fritar e preparar seus assados nesse Natal sem usar óleo. É só programar ali, pronto, com controle de temperatura, timer, você consegue ainda descongelar, assar, você consegue fritar ou até esquentar qualquer comida com precisão e simplicidade. Lembra que a gente estava falando daquela coisa da ceia que sobrou no dia anterior, no dia 24, dia 25? Você consegue só esquentar aqui no seu kit. O tempo varia de 0 a 30 minutos, enquanto a temperatura varia de 90 graus até 200 graus. Tá aí a primeira oferta. Depois eu quero perguntar para o Cássio e para a Alexandra como é que eu me saí vendendo essa. Vendeu muito bem. Vende bem? Essa fritadeira, por exemplo, você pode usar para muita receita, aquelas de congelados que muitas vezes a gente compra, ao invés de fritar em imersão de óleo, você Sim. coloca ela direto, aqueles nuggets caseiros, almôndega você pode fazer. Então você pode fazer um molho numa panela, ao invés de fritar, você faz nela e coloca no molho. Você vendeu fica, muito bem. E fica mais... Saudável. Saudável. Fica mais saudável. Vamos ver a próxima então, vamos lá. Segunda oferta, mais uma oferta. Olha um Grill Cadence, multiuso, black. É esse que está na sua tela aí, para você que adora, por exemplo... O Edu não tava falando aqui que fazer um hambúrguer. Aí fazer um hambúrguer. Eu adoro hambúrguer, um dos meus pratos preferidos, assim, é hambúrguer. Dá para você fazer um hambúrguer aí na chapa. E esse grill aí multiuso Club Black da Cadence é perfeito para isso, porque ele te traz rapidez, praticidade e tem, olha só, uma prensa e uma chapa grill com abertura de 180 graus. Abre perfeitamente ali para você poder fazer a sua receita. Apenas R$ 299,90 ou 9 de R$ 33,32 está aí na sua tela. Então esse grill que é desse multiuso Club Black.
O grill, cada smoothie use Club Back, com suas chapas antiaderentes, ele permite o preparo de lanche, pode ser um hambúrguer, como eu falei, pode ser um petisco. E aí também, sem a necessidade de usar óleo, né? Porque além de compacto e rápido, ele é muito mais seguro que preparar, por exemplo, um alimento ali na brasa ou no fogão, sem qualquer risco aí para você. Hambúrgueres para todos os seus amigos! Por exemplo, é claro que nesse momento a gente não pode reunir todos aqueles amigos, somente aquelas reuniões menores ali com um planejamento melhor. Mas, você gosta de hambúrguer? Receita de hambúrguer? Eu falo pra você. Você tem uma receita de hambúrguer? Hambúrguer, meio quilo de patinho moído. Quem quiser fazer hambúrguer de frango moído, pode fazer também. Tá. Muita gente usa creme de cebola ou sopa de cebola. Aí é muito fácil. Meio pacotinho para meio quilo fica legal. Agora, se você quiser fazer um hambúrguer saudável, eu faço para minha filha, meio quilo de patinho moído. Aí você coloca uma cenoura ralada, aveia para dar a liga e você pode colocar um ovo para conseguir a consistência. Dá a liga com ovo. E uma pitadinha de sal. Aí você bota no grill e vai ficar bem gostoso. É mesmo? É, olha, pode confiar. Com cenoura, nunca tinha... Hambúrguer saudável. Ganhamos mais uma receita, Gacinho. O Edu já distribuiu mais ajudando. Você está me ajudando, Eu adoro hambúrguer. Tem mais oferta? Vamos mais uma oferta, então? A gente já teve um grill... A gente já teve uma fritadeira e uma panela elétrica da Cadence também multifuncional, Rouge. Tá aí para você que quer cozinhar e não ficar preocupado se vai queimar ou então de deixar no fogo lá. Tem essa panela para você. Tem um design prático, moderno, traz mais requinte aí pro ambiente. Essa é aquela tipo de panela que dá para você deixar exposta, né, para todo mundo, porque ela é bonita. Né? Ainda conta com essas alças isotérmicas que não aquecem, sem perigo para você queimar suas mãos aí, facilitando o manuseio. 5 níveis de temperatura. Tem essa tampa em vidro, que a gente está vendo aí, temperado, vidro temperado, pode ser levado à mesa, revestimento antiaderente, qualidade superior, pés antiderrapantes, sabe o que é importante, o melhor é multifuncional, porque ela assa, frita, cozinha, aquece, grelha, o que mais? Tosta, doura, aí o conjunto completo, na apenas R$189,90 ou 6 de R$31,65. Panela bonita. Receita, é bom pra... quer uma receita Mentira, de estrogonofe? Mentira, que você tem. Não. Tem, qualquer uma você pode fazer. Adoro estrogonofe. Duas colheres de sopa dessa panela, fica legal que você pode levar à mesa depois também. Isso é legal, né? É legal. Porque tem necessidade disso. Você pode levar uma panela para a mesa? Pode, ou pode. Segundo a regra da etiqueta. Você quer o estrogonofe tradicional ou aquele que a gente faz aqui meio adaptado? Adaptado. Que é mais prático, Edu. Adaptado é mais prático e nessa panela fica gostoso. E é o nosso gosto, o nosso paladar também. Duas colheres de sopa de manteiga. Aí a gente pode colocar uma cebola bem fritinha e você pode triturar ela para as pessoas não sentirem... o gosto. Aí, você pode colocar páprica picante ou páprica defumada, que hoje a gente tem para vender. Uma colher de sopa, dá uma boa fritadinha nela. Aí você pode fazer com creme de leite fresco, quem tem. Quem não tem, pode fazer um molho branco com manteiga, farinha e leite. Coloca. Antes, numa panela à parte, você pode dar uma fritadinha. Você quer de carne ou quer de frango? É de carne. Vamos... Para essa quantidade que eu estou fazendo de carne, 750 gramas a 1 quilo da carne cortada para fazer. Você dá uma fritadinha dessa carne na manteiga, para ela ficar douradinha por fora e cozinhar no molho. Então, você só tempera ela com sal, passa rapidamente na manteiga e coloca depois do creme de leite. Aí você pode fazer o acerto que você quiser. Aqui no Brasil a gente coloca mostarda, a mostarda no estrogonofe entrou na França, coloca ketchup, que nos Estados Unidos a gente tem essa influência, então duas colheres de sopa de mostarda, duas colheres de sopa de ketchup e mistura. Quer mais escuro, um pouquinho mais de ketchup. E daí você tempera no finalzinho um pouquinho de sal e um pouquinho de pimenta, o sal você só colocou na carne e não colocou no molho. Fica gostoso. Aí você leva para a mesa, né? Eu tô com muita fome. Ele tá te ajudando super a vender tudo. Eu tô adorando também. Não, é que as receitas eu tenho na cabeça. Foi tanta receita que eu já fiz na vida. Agora, essa live vai ficar salva? Porque depois eu vou querer anotar. Tem reprise. Não, é. E tentei lá no claro.com.br/livestore, tem a receita lá. Agora, essas receitas aqui do Edu... Mas aí tem o perfil do Edu lá no Instagram e tal. A gente segue o Edu lá, tem várias receitas e tudo mais. Mais uma oferta, então. Ó, quarta oferta para você que está acompanhando a gente. Panela de pressão elétrica. Pois é, prepara sua... Ah, o Dudu não tá falando daquela feijoada? Pois é, para você preparar aquela feijoada de sábado como um verdadeiro chefe Eduardo Guedes. Sabe? Entendi, eu não vivo sem a panela de pressão elétrica. É sério? Eu faço absolutamente tudo nela.
sopa, refogado, tudo. É até mais segura que a panela tradicional, né? Eu acho muito mais segura e muito mais prática, falando novamente de praticidade, porque você coloca ali o tempo que você precisa, vai fazer outras coisas, enquanto a panela faz por você. Você não precisa ficar ali de olho. Essa autonomia dela, né? Ela tem uma autonomia. É, isso é verdade. Então, ó, pra você que tá querendo uma panela expressão elétrica, tá aí. Da Electrolux, 220 volts. São 5 litros, aí dá pra você servir a família inteira. Aí tem essa história do timer de 90 minutos e tem um conjunto de acessórios para você garantindo mais facilidade durante as receitas. Você vai espalhar esse aroma aí, se você estiver fazendo uma feijoada, por exemplo, para sua cozinha, para você receber muitos elogios. E o preço, olha só, R$389,00 ou R$943,22. Tá aí, uma panela de pressão elétrica da Electrolux. Tem mais! A gente estava usando uma batedeira aqui, tem batedeira para você também. Olha só, mais uma oferta, batedeira Orbital Contrast da Cadence também. Conta com 8 tipos de velocidade e aí permite você bater massas leves, médias, pesadas. Tem rotação orbital e duplo movimento dos batedores que giram do seu eixo e ao redor da tigela simultaneamente. Para deixar a massa um pouco mais homogênea, né? Essa facilidade. Mas não é? Porque antigamente o que a batedeira fazia? Ela batia só no mesmo lugar. Aí você tinha que toda hora ficar levantando para massa para ela ficar... Também tem uma autonomia também, mas eu tô gostando de ver. Eu já tô sentindo que você tá pegando intimidade com a coisa. Será que eu vou... Depois eu vou me inscrever no Le Cordon Bleu. Aí vocês vão ficar... Vocês vão falar assim, nossa, para quem não fritava nenhum ovo, Luciano. Aí vocês vão ver. Mas a gente tá aí. Então, ó, tem batedeira, panela de pressão elétrica. A gente já mostrou para você grill. E hoje você vai levar tudo isso. Se você tá acompanhando a gente por aqui, você já sabe que a Live Store da Claro, ela é interativa, né? Você aponta o seu celular aí pro QR Code, se você estiver assistindo pelo canal 500, você já é levado para essas promoções que a gente está aqui, para essas ofertas que a gente está aqui. E olha só, e as reprises, já que a Nádia estava perguntando, são 24 horas. Então você vai ter acesso a essas ofertas e tudo mais. Mas essas aqui são só as primeiras ofertas aqui da nossa Live Store, claro. Segura aí, que já tem mais. E olha só, foi minha primeira... Minhas primeiras vendas aqui, porque depois eu vou pedir a opinião do Cássio, boa, da Alexandra. Eu achei que você foi bem. Achou? Inclusive, eu tô bem interessada. Mas acho que falta conhecer um pouco mais de como cozinha. É bom, e aí pra explorar um pouco mais isso, né? Eu fiquei interessada na fritadeira. Pra fazer rabanada agora no Natal, de uma maneira mais saudável, dá, né, pra Edu? Fazer. Dá pra fazer, sim. Então. E a feijoada também é uma ótima dica pra pressão, né? Muita gente tem medo de trabalhar com a panela de pressão, a elétrica é tranquila para você trabalhar, mesmo para quem não cozinha, é mais sossegada, mais segurança. Bom, eu não cozinho, né? Mas eu sei, por exemplo, fazer um arroz. Já é uma grande coisa. Só que aí minha vida mudou depois que eu adquiri uma panela de arroz elétrica. Olha... A feijoada você já sabe fazer, não? A feijoada não sei. A feijoada depois não eu te explico. É que feijão é um passo assim. Se sobrar tempo, eu explico. Feijão é um upgrade. O quê? É um upgrade. É um upgrade. Feijão é um upgrade. Mas você já faz o arroz. Agora você aprende a fazer a feijoada. Pô, é isso. Aprender com o Edu. E a sobremesa também. Você já aprendeu? Bom, aprender mais uma agora. Você não, já consegue. Aprender. E a mousse? A mousse... Ufa, a mousse. É a coisa mais fácil de fazer. Você vai ver. Ó, o que a gente tem... vamos ver. Pra gente ganhar tempo. Agora deixa eu dar uma levantadinha aqui. O que você fez? Já foi. Olha, aqui a gente já tem as massas assadas. Eu derreti aqui o fondant. Existe uma mistura pronta de fondant. Deixa eu pegar aqui um paninho pra gente tirar sem eu me queimar. Olha como é que ficou bonita essa massa. Muito. Não ficou? Viu como é que é um bolo simples? Não, eu acho um bolo super simples. Não, bem, de ser bem feito, simples, na verdade. Né? Aqui a gente tem o fondant, que se a pessoa não tiver acesso ao pó pronto do fondant, pode fazer em casa com o açúcar impalpável mesmo. Vou botar em cima de uma gradinha, porque a gente vai cobrir com essa cobertura de fondant. Então, aqui ela vai escorrer mais bonito. Olha como ficou bonito. Não ficou lindo. Ficou perfeito. Deixa eu tirar daqui e desligar para facilitar a nossa vida. Eu escolhi decorar justamente com o que a gente usou por dentro, que são as nozes e damasco. Eu sempre oriento as pessoas a decorarem com aquilo que tem dentro do bolo. Afinal de contas, cria-se uma expectativa. Sim. Não é? Aqui a gente usa essa gradinha para escorrer. Você quer me ajudar de novo? Posso te ajudar. Gostei dessa brincadeira. Não, querer. É muita responsabilidade. E você é muito delicado. Você fala assim, não tô afim. A gente pega uma colher. Você quer me ajudar? Quer.
não. Querer eu não quero muito. Tá. O que, que a gente vai fazer agora? O que, que você tem de lembrança do seu Natal? O que, que eu tenho de lembrança do Natal? Reunião. Reunião da família, sabe? Assim, que assim, sempre foi muito reunida em torno da minha avó, que hoje em dia ela não é mais viva, mas aquela reunião de encontro de todos os primos, aquela troca de presentes. Uh-huh. Tem algum culto? Sim, sempre tem. Tem decepção também. Lógico que tem. Lógico que tem. Mas era sempre divertido, né? Acho que sempre... As mesmas decepções. Eu acho que todas as histórias que envolvem família, em especial no Natal, são sempre muito divertidas. Olha, o fondant... Eu vou agora cobrir esses bolinhos. Vou fazer essa decoração linda. Eu prefiro usar uma concha. Aqui a gente não tem, mas não tem problema. E só de olhar assim já dá uma vontadinha. Já é muito clima de Natal. Já é muito clima de Natal, né? Lembrando que esse bolo a gente pode fazer numa forma grandona ou dividir como se fossem cupcakes mesmo, não tem problema. Eu gosto que dê o gotejamento. Ele vai escorrendo assim, ó. Fica exatamente, perfeito, porque fica mais bonitinho. A gente chama de drip. Vou fazer nos demais. Gente, eu vou falar, é uma sobremesa deliciosa e também pro dia seguinte, pra gente consumir no café da manhã. Deixa eu botar esse mais pro cantinho. Ó, Nádia, enquanto você finaliza aqui, eu vou dar um recadinho. Claro! Pra galera que tá em casa acompanhando a gente. Ó, vocês estão vendo essa movimentação aqui, né? Vocês podem estar preocupados com a nossa segurança, mas nunca é demais avisar. Fiquem tranquilos que todos aqui da produção da Live Store, claro, estão se cuidando. Como eu já disse e repito, os protocolos de segurança adotados por aqui, eles seguem rigorosamente as medidas necessárias e exigidas para esse tipo de atividade que a gente está seguindo. Regularmente, a equipe de produção e os apresentadores da Live Store são testados para a Covid. A gente fez o teste, todo mundo fez o teste por aqui. No ambiente da produção, por exemplo, ninguém pode ficar sem máscara. Todos precisam respeitar o distanciamento, os limites de capacidade dentro das salas, aqui de todo o nosso estúdio e tudo mais. Hoje mesmo, antes de todo mundo subir para fazer essa live especial de Natal, como eu já disse, a gente fez, nós fizemos o PCR, que é o teste mais eficaz e recomendado pelas autoridades de saúde. Até brinquei aqui a questão, né? A questão de estar todo mundo aqui com o nariz, que a gente fez o teste, é basicamente, e tínhamos que fazer. E apenas apresentadores e convidados que estão aqui, ó, na frente das câmeras, podem ficar sem máscara, e isso somente durante as lives, porque a partir do momento que a gente sai daqui, a gente já está de máscara e tudo mais. Saindo da frente das câmeras, todo mundo aqui está com máscara e também cuidando com a higienização do estúdio, que é feita todo dia e depois, antes e depois das lives. E esse cuidado todo acontece diariamente. Aqui, como eu já disse, aqui a Live Store da Clara acontece de segunda a sexta, e todo esse preparo do estúdio feito antes e depois, ele acontece diariamente. Por isso, fique tranquilo, fique sossegado aí no conforto do celular, porque por aqui a gente está fazendo a nossa parte, então você por aí continue fazendo a sua. A pandemia ainda não acabou, por mais que para algumas pessoas pareça, não acabou. Todo cuidado é pouco. Todo mundo se cuidando para a gente voltar o mais rápido àquela vida que todo mundo estava acostumado, e a gente com certeza vai voltar o mais breve possível. Edu, vamos lá? Enquanto a Nádia está finalizando ali... Vamos. Quero adiantar o seu lado aqui também. Vamos, a gente faz, ensina a fazer água. Tá. Para o risoto ter sabor, é sempre importante a gente colocar sabor nele. Então, como é que a gente faz? Coloca a cebola. Então, vou colocar aqui uma cebola. O caldo, quando você faz, você vai fazer um risoto de legumes ou você faz com legumes. Você vai fazer um risoto de carne, você pode usar uma carne, uma carcaça. Você vai fazer de frango, pode usar carcaça de frango. O peixe, cabeça de peixe. Então, aqui, cebola... Cenoura, duas cenouras cortadas. Aí tem uma dica, o salsão, que é interessante. Falo de salsão, coloca tudo aqui dentro. Aí você vai falar, poxa, a gente vai perder tudo isso daqui? Não. Depois você pode bater e fazer um creme, que vai ficar gostoso. A batata, não é todo mundo que tem, que coloca, mas a batata tem amido. E o risoto quer dizer, em dialeto piemontês lombardo, quer dizer sopa enxuta. Então é um creme. A gente faz um arroz cremoso, então ele fica cremoso por conta do caldo também. Aqui a gente vai usar aqueles camarõezinhos. Eu estive no Rio Grande do Norte semana passada, e em Natal,
no Pará, camarão salgado. Esse camarãozinho vai dar sabor. E a gente pode colocar aqui também um pouquinho de sal nesse caldo para dar sabor ao nosso risoto. Aqui é só o caldo, gente. É só o caldo. Tá. Aí, por exemplo, lógico, você vai fazer de um risoto de queijo. Você tira o camarão e deixa só os legumes. Você vai fazer um risoto de peixe, faz com a cabeça de peixe, por exemplo. Aí aqui a parte, a gente começa o feitio do risoto. Eu vou fazer aqui numa frigideira para dar para todo mundo ver. Também é uma receita simples, é uma receita fácil de fazer. Qualquer pessoa consegue fazer. A gente começa colocando um pouquinho de azeite na panela, então mais ou menos 2 colheres de sopa para cobrir esse fundo de panela. Normalmente a gente faria o risoto numa panela mais alta e a gente ia cozinhando, ia mexendo. Aqui eu estou fazendo uma frigideira maior, mais aberta, mas que é para facilitar as pessoas a assistirem. Então, basicamente, a gente começa a diferença do risoto italiano, a moda que a gente está fazendo, para o nosso arroz do dia a dia. O nosso arroz, como curiosidade para quem está assistindo a gente lavava ele para fazer ele soltinho, a gente tira o amido e faz ele ficar soltinho, sim, não ficar empapado. Esse daqui você não lava porque você quer o amido dele. Quando você coloca todo, a gente coloca toda a água de uma vez. Para quê? Para ele ficar soltinho, ele solta o que sobra de amido, mas ele fica solto no final. Esse daqui não, você vai agregando caldo, curiosamente, aos poucos, que é para ele soltando o amido. E o você arroz não ter... é um arroz comum, não é um arroz normal. Então, você pode fazer, eu brinco com a minha filha, que eu, quando faz esse tipo de dúvida, assim, normal todos são, o arroz que a gente usa. É verdade, está errado, não está errado. Não, não tá é arroz errado. Também? É arroz, o arroz arbóreo que vocês usam para fazer o risoto, assim, tem certo? Tem inúmeros grãos. Assim, o arbóreo foi o que ficou aqui no Brasil, mas o Carnaroli veio também, depois saiu, o Vialone Nano, tem muitos grãos. Eu nem sabia. O que muda é o tamanho dele e o quanto ele solta de amido e o sabor dele, né? Agora, Edu, eu sei que vocês, chefes, assim, vão querer agora chamar muito minha atenção se de repente eu disser, e se a gente quiser fazer com arroz normal, não, a bolinha, parboilizado? Alguma, pode fazer. O parboilizado, ele fica mais soltinho. O arroz branco nosso é mais tranquilo de fazer. Então, assim, aliás, é um truque. Quando você faz uma quantidade grande, de vai fazer arroz, um evento grande de um arroz branco, você faz 90% do arroz que a gente usa e 10% do parboilizado, que é para ele ficar soltinho e empapar. A gente usa ele como truque. Então, o integral, caso você queira fazer, ou o parboilizado, não é tão legal para caso você queira fazer ele cremoso, senão você vai ter que pôr muita gordura aqui. Entendi. Agora, o branco pode fazer, eu faço em casa. Quando não tem, pode fazer, não tem problema nenhum. Eu sou o chefe invertido, eu faço com o que tem. Tanto que outro dia a gente fez estrogonofe de carne moída em casa. Não, nossa, tem problema. Minha filha quer. Minha filha quer, a gente faz. Um dos cheiros que eu mais gosto na cozinha. É esse refogado, cebola, então, com azeite, é muito bom. E aqui, curiosamente, a gente não coloca alho, que é pra gente ter o resto do sabor dos outros ingredientes. Uhum. Aí você pode usar um açafrão aqui também para dar uma cor. E depois a gente vai usar o camarão, a gente dá uma fritadinha aqui, que é justamente para selar esse grão. Mesmo que for um arroz, como a Nádia falou, um arroz simples que a gente tá fazendo, a gente já tem um arroz tipo italiano nacional. Ele não é tão caro, mas agora, se bem que o arroz na é que agora, últimos com a meses, pandemia, ficou muito caro, realmente. Então, né? Por exemplo, você vai servir um arroz branco, você serve um risoto que vai ficar legal. Porque tá. Você vai valorizar o arroz. Sim, exato. Né? Já que camarão, você vai pode ser com outro ingrediente. Mais no arroz. É. Aí, aqui a gente dá uma fritadinha e coloca o vinho branco. Então, um pouquinho de vinho branco. Aqui, um cálice tá bom. Vamos deixar um pouquinho para colocar no final? Nossa, você gosta de vinho branco? Eu gosto. Aqui tem uma diferença, ó. Se você colocar o vinho branco agora, ele vai evaporar o álcool. Tá. Se você deixar um pouquinho para o final, ele vai ter um saborzinho. Ou usar um espumante. Tá. Pode ser qualquer um. Pode ser o nacional bom também, enfim. Aqui a gente dá uma fritadinha. E aqui tem um truque legal. A gente vai agregando aqui o caldo aos poucos. Conforme o grão vai secando aqui, a panela vai secando, a gente vai passando assim. Você vai circulando e mexendo, a cor já fica bonita aqui, né? E o aroma fica gostoso também. Aí aqui você vai agregando o caldo e depois a gente vai usar camarão, para quem tem camarão. Se quiser fazer de frango aqui, daria para fazer de frango. Quem quiser fazer de carne, enfim, ou você pode fazer daquilo que você gostar.
Do que você gosta? Eu tô hipnotizado e eu gosto de camarão agora. Gosta de camarão? Nesse momento eu tô gostando desse risoto com esse camarão na minha boca, Eduardo. Aí você pode escolher qualquer um que você quiser. O cheiro tá muito bom. Aliás, ó, Nádia, você sabe, você perguntou a história da confeitaria. Eu tô falando há muito tempo atrás, a Nádia não era nascida nessa época, que ela é mais nova. Aí é o seguinte. Eu também não. Eu tinha que fazer. Eu não sei, não. Gente. Eu não era. Você também não, você tem essa cara de menina. Eu que sou mais velho, tudo branco aqui, ó, lateral branco, tudo branco. Nádia, você sabe que a gente fazia um fundi também, porque eu fiz o fundi popular. Normalmente usa queijo emmental, queijo gruyère, eu fiz com queijo prato e queijo mussarela. Mas a gente fez o fondant popular, porque nas regiões, isso faz muito tempo que eu estou te falando, há muito tempo, em muitos lugares do Brasil, não tinha o açúcar próprio para você fazer o fondant. E como que você fez? Você usou qual tipo de açúcar? Açúcar convencional. Refinado. Açúcar refinado. Você batendo no liquidificador açúcar refinado, ele tende a ficar como um açúcar de confeiteiro. Então você bate, bate, bate ele, o grão dele fica mais fino. Ele a grande diferença é essa. Aí na proporção você pode usar, por exemplo, 0,5 kg de açúcar. Se você tiver o açúcar próprio é melhor, ou esse açúcar batido, para 0,5 kg você usa 1/2 xícara de leite e você pode usar 1 colher de sopa de manteiga. De manteiga. Aí você faz em banho-maria e você consegue fazer. Você sabe que não é assim, não é em toda a região, não é em todo. Vamos lá, em supermercado, por exemplo, você não encontra tranquilamente, facilmente o açúcar de confeiteiro, o açúcar não. Impalpável, então muito menos, que é o que a gente usa. Desse então, jeito. Então, esse truque de você bater mais ainda o açúcar refinado, é verdade, isso é muito bom. Legal. É. Nessa, eu tô falando isso daí, vai fazer mais ou menos uns 25 anos atrás. Ah, então não Imagina, era nascido mesmo. Aí não era nascido, nenhum de vocês dois era. Aí você pode fazer, e era muito mais barato também. Sim. Sem dúvida alguma. Ó, aqui o que é interessante, o risoto sempre em fogo alto e você vai agregando caldo, vai agregando caldo. Você quer finalizar ali com a Nádia e a gente volta aqui. Pode ser. Quando a gente for colocar o resto dos ingredientes, porque aqui é colocando caldo. Fechado. Aqui, eu vou lá ver como é que ficou a apresentação do nosso bolo natalino. É um bolo para cada um daquele ali. Eu acho que sim, porque se a gente tem 3 bacons, eu vou lá para o outro lado agora, porque você que está acompanhando a gente, você vai ver agora como ficou esse bolo natalino. Agora porque, ó, já temos um salgado. Vou até voltar aqui, ó. A gente nem provou. A gente nem provou. Coloca aqui juntinho. Vou colocar aqui juntinho, ó. Agora, é uma boa dica, assim, um para cada, sabe por quê? Por quê? A gente tá no dia 22. Dia 24 a gente pode consumir, porque a gente consegue... Bom, isso se alguém se não comer, se não detonarem antes. Né? Não, é isso que eu ia falar. Vai sobrar até o dia 24. Né? Porque esse bolo, ele dura bastante, ele dura alguns dias. Aqui, como vocês viram, eu decorei com um fondant, damasco, nossa, nozes e cereja. Vamos começar a fazer já o... Ih, menino, peraí, deixa eu ver aqui o chocolate. Vamos. Eu vou botar o chocolate pra derreter. Você colocou o chocolate pra derreter, tá? Eu coloquei. Enquanto você vai conversando com o Edu, eu vou bater já as claras aqui pra gente fazer Fechado. A torta mousse, combinado? Fechado. Então faz o seguinte, você vai bater nas claras, o Edu vai fazendo lá também, e aí eu vou chamar mais uma pessoa que faz a Live Store Clara. Fechado. Pra bater um papo aqui comigo. Pode ser? Ahá, Lê, chegou a hora. Essa mulher que vai entrar aqui agora, ela é a Alexandra. Você que acompanha sempre a Live Store, você já sabe, já conhece a Lê. Lê, vem pra cá. Alê, vem. Olha... Na nossa última live, Alê, eu fiquei impressionado com o seu conhecimento sobre o universo da Claro. Porque naquela live, foi uma live, a nossa live de Black Friday, foi um negócio absurdo, né? Nossa, quanto tempo a gente ficou no ar aquele dia? 4 horas, 5 horas, alguma coisa assim. A gente ficou muito tempo. Bastante, né? Muito tempo. E você foi uma das responsáveis por fazer com que as pessoas conhecessem um pouco mais esse universo da Live Só Claro. Também, né? Também a... Quando eu vim, a minha proposta era muito na linha do Claro Empresas. O que você fazia? Eu perguntei pro Cássio o que fazia antes. O que você fazia antes? Eu sou analista de treinamento aqui na Claro. Então eu dou treinamento para as equipes de vendas. Todo mundo que atua com o cliente aí na ponta, a gente capacita, leva os produtos, serviços, né? Capacita as pessoas que levam tudo isso para o cliente final. E você vê que você foca em empresas mais, é isso? Muito, total em empresas, na verdade. A participação foi crescendo conforme a live também foi crescendo.
né? Mas a minha proposta era para trabalhar focada no empreendedor. Mas o que é que muda? Por exemplo, você dava treinamento lá para o vendedor e agora você fala com o consumidor final aqui, de certa forma, tem esse contato direto com os caras que tem a possibilidade, inclusive, de mandar uma pergunta e tudo mais, ter essa interação, né? Isso que foi o grande desafio. Porque hoje minha comunicação é, que vamos dizer assim, com o meu público interno, com o pessoal que trabalha comigo no dia a dia. E aqui na Live Store eu precisava falar de uma forma simples para que o nosso cliente pudesse, né, entender o benefício que ele tem com o nosso produto, com o nosso serviço, e também mudar um pouquinho a forma de explicar certas coisas, né? Não usar um termo tão técnico, né? E se usar, explicar direitinho. Então, esse foi o meu grande desafio. E vendo, de maneira geral, essa evolução, você acha que você evoluiu também aqui na hora de... Como apresentadora, Alexandra, como que você vê a sua própria performance? Olha, eu ainda não sou um Luciano. Não, tá de brincadeira. Tô. Você viu minha venda aqui que não chega nem aos pés da sua. Mas eu tô ficando bem legal nisso, né? Eu tô evoluindo bastante. E eu tô muito feliz também. Você tá feliz? Tô demais. Eu gosto muito de participar. É, o feedback das pessoas, né? O pessoal que acompanha. É muito divertido saber, né? O pessoal mandando as fotos. Você se ver nos lugares. Né? Exatamente. Você passar numa televisão, numa loja, numa das nossas lojas, e ver a sua imagem é muito maluco. Eu vejo vocês direto, né? Porque quando eu vou ligar a TV, aí, canal 500, aí tá lá, olha quem tá lá. Olha, deixa eu ver o que ela tá vendendo lá. É bem isso, é bem isso. E o que, que você achou da minha performance? Olha, eu achei que você tá ótimo. Eu quero dicas pra saber como que eu posso vender, por exemplo. Você tá ótimo, tá indo super bem. E aproveita que o Marketplace mandou bastante oferta pra você, né, de... Né, do universo culinário aqui, bastante eletrodomésticos, e faz esse link aqui com o pessoal que está trazendo essas receitas, com a Nádia e com o Edu. Hoje porque é especial, né? É, sabe aquele momento que vocês falaram aqui da panela elétrica? Aquela linha ali, ó, vende que é uma beleza. É, porque, mas aí é a experiência real. É o que a gente tá falando, que vocês, por exemplo, chegaram aqui como apresentadores, se é que a gente pode dizer assim, mas vocês têm essa experiência real do que era vender ali o contato com o consumidor e tudo mais, e trazem essa coisa real, porque o ser verdadeiro eu acho que é o primordial nessa história toda, não é? É, o que a gente estava buscando desde o início, por isso que pegou bastante gente aqui interna, que trabalha na Claro mesmo, porque a proposta era ser online pessoal, online humano, online perto, né? Então, assim, eu acho que a gente está conseguindo chegar nesse objetivo devagarinho. E eu espero que o pessoal esteja gostando, né? A gente vai recebendo aí os feedbacks e vai cada vez melhorando mais. Toda semana você chega aqui, tá diferente, e né, Lu? Evoluindo, né? Evoluindo. Hoje tem duas bancadas aqui com dois convidados mais que especiais. Gente, o cheiro daqui tá irresistível. Ale, a gente tá com a Nádia fazendo isso aqui. O Edu fazendo esses pratos salgados. A gente tá voando, tá voando. E tá 2021 demais. Tá chegando também. Tá vindo com muita novidade. Ah, como a gente tá... O projeto é piloto para todo mundo, né? É piloto para o Brasil, é piloto para as operadoras. Ninguém fazia um formato como esse. Então, para 2021, o que o pessoal pode esperar é muita novidade. Tanta coisa legal, né? E esse ano já foi tanta coisa legal. Começo desse projeto, 5G chegando no Brasil pela Claro. Então, assim, chegando em todas as regiões do país. Esse ano que falou de inovação tem Claro, né? Isso é verdade. Ale, fazer o seguinte, então, eu vou fazer algumas ofertas aqui e aí você avalia minha performance depois, você vai anotando ali. Combinado. Você me dá uns toques. Fechado. Fechado? Tá certo. Ah, Ale, você já conhece, tá aqui, ó, de segunda a sexta-feira, da 1 às 5 da tarde, sempre com você. E assim, aposto que esse feedback aí tá legal, porque eu tenho assistido também, meu feedback é muito legal também. Eu, ó, tô ali, ó, sempre na audiência de vocês. Valeu, Ale. Até a próxima. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco, porque daqui a pouco a gente tá junto de novo. Vou lá pra minha primeira oferta, então, vamos ver. Primeira oferta. Já teve de tudo hoje. Já teve grill, já teve panela elétrica. Mas, olha, esse é bom, hein? Esse é bom e eu uso bastante, que é liquidificador. O liquidificador Master Blender Explore 7 preto titânio da Electrolux, desenvolvido para você que deseja ter produtos inovadores. Eu gosto de inovação, eu gosto dessa coisa tecnológica. E olha só, além de tudo, ele é bonito para você deixar exposto. O Edu falou dessa coisa da cozinha hoje, que a cozinha não fica lá mais separada. É isso, você tá ali e deixa seus eletrodomésticos expostos. Você pode preparar vitamina, sopa, suco, entre outras misturas aí com esse liquidificador Master Blender. Aliás, pois é, eu tenho usado bastante por conta de me preparar para a ceia de Natal. Por quê? Fazendo dieta, fazendo suco natural, tentando controlar a alimentação mais saudável para chegar no dia 24 e
Aí larga a mão. Aí larga a mão. E para essa receita que eu vou ensinar daqui a pouquinho, a gente usa o liquidificador. Usa. Eu já adiantei aqui, mas as pessoas vão precisar usar mousse em casa. Mousse de chocolate, né? A torta mousse de chocolate. Torta, mas pra massa, a gente vai triturar o biscoito. Boa. Com o liquidificador. Ó, esse produto que você conferiu aí já tá mais uma oferta para você, então. Tava no, na tela aí para você. Esse liquidificador da Electrolux é uma opção para você, então, ter aí todo o controle, porque esse produto ele conserva o sabor, faz com que você tenha lâminas exclusivas ali que trabalham para você extrair variadas combinações de sabor. Então, aproveite também que ele tem uma jarra, que essa jarra não é uma jarra comum, não. É uma jarra especial, que ela chama Triton, com 2 litros de capacidade total, que oferece espaço e sobra para você servir aí toda a sua família, não importa o que você faça, como disse, suco, sopa, caldos e tudo mais. R$ 349,90 ou 8 de R$ 43,73. Mais uma oferta para você aqui na nossa Live Claro, na nossa Live Store da Claro. Mais uma oferta e agora também de encontro para a galera que gosta de manter uma alimentação saudável. Esse mixer da Electrolux também serve bastante. É o Impressionist IBP50, que é um processador e batedor de claras, um utensílio de alto desempenho aí que une modernidade e sofisticação também na hora de preparar as mais diversas receitas. Esse é um mixer que possui ainda motor de 700 watts e 2 níveis de velocidade, além, é claro, do tubo, que se adequa a qualquer tipo de receita. É claro que além de fazer aquelas receitas que eu falei aqui, das receitas fit, você pode fazer as receitas mais gostosas também. R$ 499 ou 12 de R$ 41,58. Mixer Expressionist 700 watts aí da Electrolux. Tá aí na tela para você mais uma oferta. Como eu falei, são várias ofertas. Já vou para a sequência aqui. Mais um mixer. Dessa vez da Oster. Traz o Quadriblade High Power. Lâmina Quadriblade. Vem com aço inox. Alta performance. Mistura e tritura com menos esforço para você. Conta ainda com protetor de lâminas para evitar risco, arranhões, lá qualquer riscos e arranhões que você possa ter. Então ele ainda vem com esse cuidado todo para você em relação à segurança. Preço R$ 499,90 ou R$ 10 de R$ 49,99. Tá aí para você o mixer da Oster Quadriblade High Power. Quarta oferta, mais uma oferta. Aqui a gente estava usando aqui, ó, vários fogões. A gente tem um cooktop também para te apresentar. Um cooktop lindo aí da Electrolux para você a gás. 5 bocas, bivolt, escolha certa para você. Aliás, para você dar um visual aí mais moderno para sua cozinha, né? Muito eficiente aí para preparar os seus pratos preferidos. As grades desse cooktop são 5 bocas aí, elas são individuais, esmaltadas, proporcionando estabilidade aí para suas panelas, porque nada pior que você deixar a panela ali. Isso já passei, porque eu tenho um cooktop em casa, Nádia. Sim. Assim, e aí, minha preocupação... Não, a preocupação era justamente da panela escorregar. Quando a gente tá falando de panela quente, é perigosíssimo, né? E aí, cuidado com criança perto de fogão, a gente sempre fica preocupado com essas coisas. Mas, tá aí pra você, então, esse cooktop da Electrolux 5 bocas por apenas R$ 529,00 ou 12 de R$ 44,08,00. Tá aí, R$ 529,00, cooktop a gás 5 bocas da Electrolux. Mais uma oferta, quinta oferta para você, esse kit que a Oster preparou, kit forno elétrico, 10 litros e uma panela elétrica de arroz. Eu falei da panela elétrica de arroz, eu sou apaixonado pela panela elétrica de arroz, porque fica soltinho o arroz, eu não preciso fazer nada, eu boto lá para funcionar e depois eu só vou lá buscar o arroz, depois eu deixo lá se eu quiser comer mais, depois ele fica, deixa o arroz quente depois de um tempo. E forno elétrico também, viu, forno. Porque o forno elétrico, ele tem um tamanho suficiente. Por exemplo, somos só eu e meu marido em casa. Certo. Somos poucas pessoas. Então, você quer fazer uma coisinha rápida, em menor quantidade, eu acho ótimo. Tá aí, é um ótimo mesmo. Eu também acho ótimo. Eu tenho os dois. E aí, eu sou fã da panela elétrica de arroz. Você tá me convencendo. Eu não, mas panela elétrica pra mim... Eu saio dessa casa, mas eu não levo só panela elétrica de arroz. Forno elétrico Oster tem 10 litros, como eu falei, é um compact vermelho, tem design exclusivo Oster, 3 funções programáveis, é compacto com alta performance. E a panela elétrica de arroz Oster Facile, ela cozinha no vapor, acompanha copo e colher, recipiente antiaderente e mantém, como eu disse, o arroz aquecido aí por um bom tempo para você não se preocupar, poder servir ele sempre quentinho. Tá aí um kit completo, tudo isso por R$ 359,90 ou R$ 10 de R$ 35,99. Várias ofertas, né? Pois é, várias ofertas. E eu volto aqui com Edu Guedes. Vamos finalizar isso daqui? Vamos. Ó, o risoto, o que é interessante? Você
Tem um truque que eu queimei muito a língua para descobrir, porque é o seguinte, como que você vai saber se o grão está cozido e tal? É. Você vai, tem um jeito, você vai colocando o caldo, olha, ele está começando a ficar cremoso aqui. A gente não agregou gordura aqui ainda, mas olha que interessante, você vai batendo assim e o grão, quando bate osso com osso, ele bate seco, ele não está no ponto certo. Quando ele começa a parar de bater seco, ele está bom. Você pediu um pouquinho de vinho, né? Sim. Então se a gente colocar aqui no final, quer ver? Vou colocar aqui um pouquinho agora no final, deixar aqui no mínimo, pronto. Aí eu ponho, eu vou ter um pouquinho de sabor de vinho branco aqui, tá? Ou de espumante, quem quiser fazer, enfim. E os nacionais são ótimos também. Camarãozinho, podemos colocar aqui. Odu. Oi. Só posso te pedir para desligar a panela? Pode, lógico. E não que... Imagina que eu estou querendo ensinar a do Guedes a cozinhar, desligo não é já. Isso. Mas é só por questões de segurança. Tá, desliga aqui. Então tá desligado. Aí aqui, aqui podemos desligar. Aqui podemos desligar também. Aqui tem o camarão, camarãozinho, os dois estão desligados. Camarãozinho, que a gente pode colocar no final. Aí o Edu, você comentou de usar o espumante no lugar do vinho branco, não tem nenhum problema? Não, não tem, pode usar. Que interessante. No começo, muitas vezes, você coloca primeiro o azeite, que aguenta mais temperatura, coloca a cebola, coloca o arroz, dá uma fritadinha. Você pode usar cachaça, se você quiser. É que mais comum é você usar o vinho branco, mas você pode usar cachaça, pode usar o espumante também, não tem problema nenhum. E muitos espumantes nacionais são ótimos também, você paga barato e paga um preço justo e você tem um resultado bom também. Eu não sabia, justamente por causa da fermentação do espumante e por ter o gás, eu imaginei que não... Sim. Não, você pode colocar, não tem problema nenhum. E o que vai mudar é o sabor de cada um deles. Se você fizer, por exemplo, com espumante ou fizer com vinho tinto, muda completamente. O vinho tinto a gente usa para uma carne mais pesada, uma carne seca, enfim. E no caso do espumante, pode ser qualquer um, pode ser um prosecco italiano, pode ser uma champanhe francesa ou um espumante nacional mesmo. Não, champanhe francês não, gostoso. Gente. Bota um espumante, não. A coisa mais básica, quando a champanhe você brinda. É porque todo mundo fala assim, risoto com champanhe. E daí pode colocar qualquer um. Falei, Edu, eu vou ali preparar mais umas ofertas. Lógico. Vai fazendo aí. Lógico. Que eu volto aqui só para pegar mais umas ofertas ali para a galera que está assistindo a gente, perfeito. Tá bom? Já volto aqui, já volto. Aí é o seguinte, ó, aqui a gente colocou então o arroz pro risoto, deu uma fritadinha nele, aos poucos a gente foi acrescentando o caldo, então ele vai ficando cremoso, cremoso, você vai misturando. Aí no final, Nádia, você pode escolher colocar... Posso ver de pertinho? Ou não pode, lógico que pode. Aí a questão é a escolha, você pode ou não colocar gordura nesse risoto, que ele já tá cremoso aqui. Mas quem quiser pode colocar um pouquinho, por exemplo... Gordura queijo. Você pode... Ah, tá. Queijo. É um tipo de gordura, vai dar uma cremosidade. Muita gente fala assim, ah, não combina o peixe com queijo. Imagina. Mas combina. Pode colocar. Super... Aliás, queijo acho que combina com absolutamente tudo. Quantas colheres de sopa você quer? Uma, duas, nossa, três. Mas a sua colher de sopa tá generosa, não acho que... Não, eu tô contando aqui. Ah, porque tá bacana. Cinco colheres de sopa. Cinco colheres de sopa. Eu não resisti. Nossa, como tá bonito, Michel. Ele perguntou se queijo, falou que queijo combinava. Queijo, mas o queijo é um negócio que combina com eu contei coisa. Uma, Nádia, eu coloquei cinco colheres de sopa. Nádia falou, nossa, mas você está generoso. É uma colher de trisavó. São cinco. Meu são lindo, cinco. Bota quanto queijo você quiser e puder. Queijo é bom com tudo, com doce, com salgado. Tudo. O Edu, você falou botar gordura. Aí quando você falou gordura, eu, por exemplo, pode como dona de casa, eu pensei em manteiga, eu pensei até numa nata, o creme de leite, pode? Pode ser. O mais comum é usar manteiga. O italiano fala mantecare no final. Aqui, ó, uma colher de sopa, duas. Vou colocar duas colheres de sopa. Delícia. Duas colheres de sopa de manteiga. E aí, se você quiser colocar, por exemplo, para quem quer misturar e fazer, em homenagem a Claro, eu proponho fazer de morango. Combina também com camarão, vocês topam? Super top! Não sei, vou ver ele pensar. Olha, eu vou pensar, viu? Gina, que vamos combinação colocar? Incrível! E um pouquinho de salsa aqui. Uma colher de sopa. É bom que o pouquinho duas. Do Edu... Um pouquinho, ele é generoso, viu? Né? É bem generoso. É generoso demais. Eu faço tudo na medida, porém é a medida que eu já aprendi. Fazendo todo dia, umas 5, 6 vezes por dia, eu já aprendi a fazer no olho a medida certa. Então, aqui, e olha, ó. Parece tão incrível que de repente, Edu, até sem o camarão já fica bom. Fica bom, viu? Também. Quem quiser fazer com frango também fica bom. Eu vou só experimentar, vou pegar um garfo novo aqui só para experimentar, para saber o que eu vou servir para vocês. Não, né? Claro, tem que experimentar, tá né? Certo. Não é isso?
Eu não tenho dúvida que está incrível. Tá bom. Fala de um jeito. Eu acho que tá bom. Mas é que o nível dele, né? É. O nível de exigência dele, que já fez tanto, não. Assim. Não, tá pelo contrário, tá bom. Nossa, muito bom o cheiro. Aliás, Natal também, é engraçado, né? Tem um cheirinho de Natal, tem. Não tem? Já é diferente, né? Já é diferente. Não sei se o nosso psicológico já fica preparado pra isso, mas total é diferente. Eu já tô no clima de ceia. Olha que interessante. É claro que é uma live especial de Natal, mas é Natal. Olha como muda colocar um morango aqui, é que eu desliguei a panela, né? Fica lindo, fica colorido. Pode ligar um pouquinho, Lu? Pode ligar. Pode, só um pouquinho. Pode ligar um pouquinho, né? Pode ligar. Se não puder, daqui a pouco eles vêm só correndo um e falam, não pode, não. Aí, sempre assim. Vem um não entrou o bombeiro correndo. Aqui, não. Meu Deus, ligaram a panela. Eu cozinho todo dia, há 20 e poucos anos, com um bombeiro do lado, né? Enfim, mas não acontece, graças a Deus, tudo sempre sob controle. Oi, Nath. Eu tô vendo que tem um limão siciliano que tem aqui. Limão siciliano. Se você quiser espremer um pouquinho para dar um sabor no final, podemos. Ah, tá. Um pouquinho de limão siciliano. Fica bom também. Vocês vão experimentar um risoto diferente, isso. Porque... não é muito, essa combinação não é muito comum, você não vai encontrar tão facilmente, né? Eu vou dizer, acho que você está desmistificando também sobre o risoto, porque tantas pessoas acham que, nossa, mas demora muito, é um desafio. A gente fez ao vivo. Então, olha, em tempo real aqui. Tempo real. Ó, e eu tenho aqui um mais pouco um. Dessa, tinha um pouco desse conceito que é, nossa, é tanto tempo que você tem que ficar lá com a concha molhando, secar e tudo. Okay. Mas não, deu certinho, ó. Em tempo real. Ó. Nossa, que maravilhoso. Essa porção menor a gente vai dar pro Lu ou pra Nath? Vamos fazer o seguinte. Porque eu tenho que voltar pro meu quadrado pra então, terminar minha receita. Que eu, a torta mousse a gente então, nem começou, mas deixar... eu já adiantei bastantão ali. A sua eu vou deixar guardada aqui, Nath. Mas essa é aqui eu deixo pra você. Pode botar no bowl também pra gente. Vamos, vamos fazer a... Vamos, Nádia, vamos? Nádia, nossa. Deixa eu te mostrar uma coisa legal pra você fazer aqui. Cadê? Deixa eu ver. O que você pode fazer? Aqui você pode fazer um creme com vinagre balsâmico, você pode fazer um creme com melado de cana, fica bom. Dois. Como ele é um pouquinho agridoce, deixa eu sentar ele aqui. Foi. Olha que belezinha! Esse é danado, então o teu vai maior, tá, Lu? Não. Vai, como? É que ela falou que ela tá animada, tá tão animada com esse daqui, eu vou fazer, o quê? Tá bom, obrigada. Nossa, olha que lindo. Não, mas obrigada, eu já vou experimentar agora, né? Podemos. Mas, eu vou pegar um garfo. Pra qual câmera eu posso mostrar essa belezinha aqui? Olha. O risoto, aliás, ó, o Lu falou uma coisa interessante, o risoto tem que comer na hora, viu? É. Tem que comer na hora, porque... Então, peraí que eu vou ali no meu quadrado pegar você um garfo. Você vai no seu quadrado? Você, tá aqui, você ó, pega... Ah, muito obrigada, Lu. Quero... Porque com o tempo ele vai ficando... Vamos ficar junto aqui, vai. Vamos ficar junto e a gente corta pra aquela. Então experimente, né? Quero saber se... Eu vou esperar você pra gente comer junto. Edu, faz o seu prato também. Vou fazer. Aqueles, eu vou ficar com a panela. deixa eu fazer de um jeito diferente. Aqui, vou colocar aqui. Camarão. Ele tá só preparando. Ô, Edu, enquanto você tá preparando aí, eu queria saber que história é essa que você tem com a Claro. Você tem uma história com a Claro? Ah, tem bastante história legal. Uma que eu virei cliente da Claro. Primeiro trabalho que eu fiz com a Claro estava começando no Brasil há muito tempo já e começando com a Claro Empresas. Depois disso, fiz alguns trabalhos e o que aconteceu? Trabalhava com uma outra operadora e você acredita que foi uma vendedora que ela vendeu tão bem a Claro e ela vendeu tão bem para mim como a Claro funcionava e ela me atendeu de uma forma tão diferente. E ela falou que acompanhava os programas que eu fazia e tal. Eu falei, mas você está dando todo esse atendimento desse jeito porque você gosta de mim por tudo isso? Ela falou assim, não, Edu, eu sou assim com todo mundo. Ela passou o telefone e tirava dúvida e fazia. Então, aquilo me chamou a atenção. E você trata todo mundo assim também, igual essa vendedora? Ah, com carinho, né? Tô atendido por essa vendedora que ele está falando. Aí, o que que acontece? Ela te cativou. Ela me cativou. Ah, eu mudei para Claro. Mudei para Claro, uau. Eu tenho Claro em casa também, tenho os planos, enfim. E é muito bacana, porque você pode assinar o pacote também do jeito que cabe no seu bolso, da forma que cabe na sua família. Sim. Então, no meu caso, eu tenho o combate, que eu gosto. Tenho o campeonato brasileiro. Então, você vai somando, Edu, agregando. Você não lembra o nome dessa vendedora? Bom apetite. Puxa, porque a gente podia descobrir quem que é essa vendedora para trazer aqui. Tanta gente que eu tenho registrado aqui da Claro no meu, no meu celular. Mas a história dela é muito legal. Pode contar mais umas cinco histórias aí, viu, Edu? Fica tranquilo. É?
Mas tá bom mesmo? Nossa, tá um sucesso. Jura? Vocês gostaram? Nossa, sensacional, não dá? Não, e eu não achava que o morango, ele harmoniza muito tanto. Nossa, muito bom. Muito. Não, sem contar que agora eu já comi, mas... Não. Olha só. Eu tenho que continuar meu trabalho ali. É muito bonita. Eu tô falando faz tempo mesmo. Ó, tem o nome dela porque ela registrou e me passou o telefone dela. A Elita foi a primeira pessoa que me atendeu. Ela me atendeu lá no Shopping Ibirapuera e atendeu super bem e tal. Eu mudei. Aí tem outras pessoas aqui. Mandar um beijo pra Karina, da Clara, a Tatiane. Aí a Jaqueline, que atende a gente no interior. Eu tenho, claro, no interior também. Nossa, interior a gente mesmo. Tem uma agropecuária lá. E a Jaqueline, que atende a gente lá. E a Lisa, que é nosso diretor aqui também, que é... A Lisa já é minha amiga de muito tempo. Mas, Edu, eu acho assim, quando nós somos bem atendidos pelo representante de uma empresa, muda. É sinal de que essa gestão é muito boa. Perfeita. Porque vem de cima. Sim. E sabe o que me chamou a atenção hoje? A gente conheceu, eu tive o prazer de conhecer dois vendedores aqui. Quando um vendedor é tratado dessa forma, e eu sei que o pessoal tem um atendimento nas lojas e os cursos também, a forma de atender tudo que a Claro propicia a eles, eles têm orgulho de trabalhar e mostrar esse trabalho diferente. Sim. Hoje a gente sentiu em dois vendedores aqui o quanto foi importante para eles participar dessa live. É, são vendedores normais, todos são, porém eles têm uma outra possibilidade de crescimento na vida de uma outra forma também, né? É um plano de carreira, e vestem a camisa da empresa. E é muito louco isso, né? Porque quando a gente tem uma identificação com a empresa, por exemplo... Às vezes as pessoas ficam na dúvida, né? Assim, mas você é crente da Claro mesmo? E aí, assim, e é muito louco, porque talvez nem as pessoas da Claro soubessem, antes da gente se conhecer, o quanto eu sou cliente da Claro, sem falando dúvida. Assim, pois é, eu assino até pacote e tal, não sei o que. Você assina esse serviço? Sim, porque eu gosto disso. Eu sempre falo pra eles que é o passaporte Américas e passaporte Europa. Quando a gente podia viajar... É verdade. Eu sempre viajei por conta do trabalho, e às vezes tinha que chegar nos Estados Unidos, por exemplo, tinha que comprar... um chip de uma operadora de lá para usar o celular. E aí gastava uma grana, sei lá, $50 para comprar um chip que ia usar um pouquinho de internet. E aí, é claro, tem um pacote que chama Passaporte América, que você paga, tipo, R$10 por mês. E do tipo... Eu tenho um negócio... Que é o valor do que eu não... É menor do que eu falei. Você sabe... Eu posso usar como eu uso aqui no Brasil. Eu mudei de apartamento há pouco tempo. Foi o técnico que é nosso amigo lá da Claro também. E daí ele colocou o 360, porque tinha lugar que funcionava, o outro não funcionava e tal. E ele me deu explicações técnicas. Ele falou, Edu, aqui tem espelho, aqui não funciona, aqui tem que tirar e tal, não tal, não sabia tal. Disso também. Eu, por exemplo, trabalhando com tecnologia, um monte de coisa, muito tempo, não sabia que espelho, dependendo do local, atrapalhava. E aquário, também. Também. Ele com Wi-Fi 360, ele me mostrou isso e me explicou por que que não funcionava em lugar. Bom, que bom que vocês gostaram. Mas muito. Conversando comigo agora, aqui. Gente, eu preciso vocês trabalhar também. Mesmo? Mas maravilhoso. Vamos lá, Nádia. Eu vou levar meu prato, dá licença. Nádia, vamos lá. Com que licença. Bom. Toda, toda. Mais um camarãozinho antes de a gente ir. Que bom que Mas sabe o que eu lembrei? A gente não comeu bacon. Valeu a pena não ter almoçado. Muito. Nossa, Nádia. Olha, Lu. Nossa, Nádia Dade. Eu já deixei pronta aqui a nossa massa. Tá. Eu vou até falar um pouquinho mais alto para deixar bater a clara em neve. Então, assim, para a torta mousse de chocolate, você vai bater a clara em neve. E eu vou explicar sobre essa massinha, que é a coisa mais boba de fazer. Ó, sabe aquele biscoito que vem com recheio branquinho? É um biscoito de chocolate bem escuro, com recheio branquinho. A gente tritura aquele biscoito, mistura com manteiga, temperatura ambiente, sem sal, e ela vira uma massinha. A gente bota numa forma assim, essa forma tem 24 centímetros mais ou menos, e leva ao forno uns 10 minutinhos, só para dar um sustinho, só para ela realmente reestruturar. Se você não quiser usar esse biscoito de chocolate escuro, você pode pegar aquele biscoito que a gente usa para fazer pavê, biscoito maisena, tritura e coloca chocolate 70%. Fica a mesma coisa, dá o mesmo efeito. Batendo a clara em neve, ela tem que ficar em pontinho de bico. A gente vai usar nata, chocolate meio amargo derretido. Deixa eu botar a cadeira pra cá. E chantilly. Chantilly. Ó. Pronto, a clara já tá bem batida. Eu já derreti o chocolate.
Nossa, aquele risoto tava muito bom. Nossa, maravilhoso, gente. Que... Tô aqui. Olha, eu só não terminei de comer, mas eu guardei aqui o prato, nossa, tá? Nossa, eu comi esse bolo aqui, depois eu comi isso. Meu Deus do céu. Nossa, mas que bonito isso aí, hein? Esse chocolate você pode derreter em banho-maria ou no micro-ondas, tomando muito cuidado para melhor não queimar. Melhor no banho-maria. Posso falar? Eu prefiro no micro-ondas. Eu sei que muita gente critica, mas eu prefiro, porque muitas vezes no banho-maria as pessoas não têm o cuidado e deixam cair a água dentro do chocolate. Água e chocolate não se dão, não se bicam. Então, você colocou o quê? Aqui eu coloquei nata. Tá. A gente vai misturar bem essa nata com o chocolate. Deixa eu botar aqui para vocês verem direitinho. Até ficar uma mistura homogênea. Ficou uma mistura homogênea, a gente mistura na clara e neve com o açúcar. Essa mousse aqui é uma base, eu vou colocar na torta, mas você pode servir também num potinho. Eu tô sentindo, nossa, seu olho. Porque comprido. Eu já tô vendo isso aí que tá. Nossa, é uma das coisas que eu mais gosto na vida. Jura? Nossa. Ó, tá vendo? Misturou, tá lindo. Agora a gente vai botar junto com a clara e com o açúcar. A gente pode fazer uma live de Natal todo dia aqui na Live Store? A gente pode. Com Edu Guedes e Nádia Haddad, por favor. Sabe que a gente pode toda fazer? Toda semana, pelo menos, uma livezinha assim, de, sabe? Será moral. Obrigado. É, eu, por favor, e que eu apresente, por favor. A gente pode criar uma data comemorativa por mês. É verdade. Dia das Mães, aí tem... É, então, olha que beleza. Pode fazer uma sexta-feira, uma, né? Pro final de semana. Feira. Nossa, Edu, pois você é. Teve uma super ideia agora, hein? E receita é o que não falta. Você viu a quantidade de dicas que o Edu deu? Não, foi estrogonofe, foi... Eu já nem lembro mais, foi estrogonofe. Não, eu tô curiosa pro estrogonofe de carne moída. Você viu? É o preferido da minha filha, é verdade, fica bom. Mas como é que... Um estrogonofe de carne moída, gente, mas como é que funciona isso? Igual. O que muda é a carne. A gente não colocou... Só não precisa mastigar muito. Ela tem 11 anos. É bom. Você não precisa mastigar muito. A gente não colocou um monte de coisa que não é original? A gente não colocou ketchup mostarda? Então, que ela fala que diferença faz mudar a carne também. Você gosta do estrogonofe original? Eu gosto. Gosto sim. Sem ketchup, sem mostarda, eu gosto. Sem ketchup, sem mostarda. Como que é o real original do estrogonofe? Então, ele não tem ketchup, não tem mostarda. E muitas vezes o tipo da carne era um pouco diferente também. Aí o que minha filha fala? Pai, se a gente já faz aqui um que tem outros ingredientes que surgiram em outro lugar, por que a gente não pode criar o nosso? Adaptar. Eu concordo. Ainda também... mais se não tem. Ah, e outra eu sempre coisa. Aprendi a fazer com o que tem. Com o que tem. É isso, é facilitar. E às vezes a gente tem uma quantidade de coisas na geladeira e não pode desperdiçar. Sem dúvida. Né? Então tem que saber, que nem o arroz que você comentou. É lógico. É verdade. Essa mousse, ela fica... aerada, ela fica com essa consistência. Não, tá perfeito pra não mim. Não tá incrível? Só que a gente deixa gelar junto com essa torta. Como aqui a gente quer sempre praticidade e ganhar tempo, eu já tenho ela aqui montadinha. E também o chantilly. Vou mostrar pra vocês. A gente deixa gelar umas 2 horas e ela, nossa, fica nessa consistência, tá vendo? Olha que lindo. Umas 2 horas na geladeira. A base é essa daqui. E agora a gente vai cobrir com chantilly e decorar. Esse chantilly eu já tenho batido para a gente ganhar tempo, repito. Eu bati o chantilly com essência de amêndoa. Nossa, delícia. Delícia. Nossa. E para ficar diferente, geralmente a gente usa baunilha. Sim, sim, sim. Então para ter essa carinha de Natal, eu a gente usa amêndoa. Adoro. E também o açúcar. Vamos fazer o seguinte? Não. Você não come... Vou fazer o quê, calma? Não me coloca nessa, você decora. Não. Pelo amor Fique de Deus, em paz. Vai estragar o negócio no final. Já tá pronto. Não, eu vou cobrir, vou fazer a decoração pra poder te servir. Nossa. Meu Olha! Deus, então tá bom. Então, agora você gostou, né? Então eu vou lá pras ofertas enquanto você faz essa decoração final aí. Combinado. Nossa, porque olha esse bolo na vanila como já ficou. Falta vocês degustarem o bolinho também. Nossa, não, a gente vai degustar. Porque... Calma aí, rapidinho, já volto com as ofertas aí. Deixa eu só ver um negócio aqui, só pra você saber se mesmo? Realmente tá bom esse risoto. Gostou mesmo? O risoto tem que comer na hora, né? Senão você vai perder a cremosidade. Tá muito bom, valeu muito a pena não ter almoçado. Nossa, tá muito bom. Ah, vai dormir. Comendo. Gostou mesmo, que bom. Comi tudo. Gente, olha só. A gente tem muito tempo pra falar. E, na verdade, a gente acaba tendo pouco tempo ali, né? Porque a gente...
A gente tem muita informação aqui para passar para vocês, passar tanta informação de qualidade para os clientes e para os clientes não se perderem é realmente um desafio, né? E eu já estou aqui, nem sei quanto tempo a gente já está aqui, mas a gente está nessa live especial, mais que especial, do que é uma live de Natal. Uma live de Natal toda especial aqui na Live Store da Claro, para você. E eu nem sei o que, que eu gosto mais. Estou gostando aqui, ó, do salgado, mas já estou ali na expectativa em relação ao doce da Nádia. Já fez o bolo natalino, tá ali com a torta mousse de chocolate, daqui a pouco a gente vai experimentar. Ó, vamos lá. Vamos para a primeira oferta aqui, mais uma oferta para você que está acompanhando a gente pelo claro.com.br/livestore e para você que está aí no canal 500 também, que está acompanhando a gente pela sua TV. Vamos lá, a primeira oferta é essa daqui, ó, uma faca titânio prateada Chef, 8 polegadas, oferta da Fan Stock. Toda a família sempre tem aquela pessoa que é mais prendada na cozinha, que não, na minha família não sou eu. Isso eu tenho plena convicção. Mas para essa pessoa, que aí na sua família, não sei se é você ou se é outra pessoa, você pode presentear justamente com essa faca aí, titânio prateada Chef, 8 polegadas. Ela é o maior sucesso em várias cozinhas do país. Ela não oxida e nem deixa gosto metálico nos alimentos. É feita de titânio. É mais resistente do que a maioria das outras facas que com certeza você tem por aí. Oferta, olha só, por apenas R$ 52,50. Tá aí. A nossa oferta de faca titânio prateada para você, Chef 8 polegadas. Mais uma oferta que você acompanhou pelo livestore.com.br, pelo claro.com.br/livestore ou aí pelo canal 500. Aliás, deixa eu me despedir não. Vou dar uma dica para você. Você que está acompanhando a gente ali pelo canal 500, faz o seguinte. Não é porque a gente vai deixar de transmitir aqui a nossa live especial de Natal pelo canal 500 que você pode nos deixar. Entra lá no claro.com.br/livestore, aí você acompanha pelo tablet, você acompanha aí pelo seu celular, vai acompanhando a live e vai assistindo outra coisa aí na sua TV, com certeza a programação da Claro aí no seu pacote Claro é o que não falta, né? Desde o Now, dos filmes e tudo mais. Então vai lá, entra no claro.com.br/livestore. Galera do 500, tchau, até a próxima, hein? E a gente continua com você que está aqui na Live Store. Olha só, pela internet, não importa para onde você esteja assistindo, mais uma oferta para você. Jogo de utensílios de cozinha inox, 5 peças Up Home. Tá aí, ó. Up Home, 5 peças, jogo de utensílios de cozinha para você da Multilaser. É um ótimo presente aí. Tem escumadeira, concha, espátula, enfim. Tudo para você fazer bonito agora nessa hora de fazer a ceia e tudo mais, para você cozinhar até a hora de servir. São 5 peças, vou repetir, 5 peças por apenas R$ 59,41. Mais uma oferta para você, oferta especial de Natal. Aproveitar que a gente está nesse clima aqui, preparando uma ceia especial na nossa Live Store da Claro. Para você, mais uma oferta. Tem mais! Você gosta de faca? Então, já que eu mostrei uma faca, agora tem um conjunto completo para você, com bloco de facas, 14 peças em aço inox da Quênia. Oferta da Spice. Esse bloco de facas aí da Quênia é perfeito para você completar os seus utensílios de cozinha aí. Tem design moderno, lâminas em aço, inox e um suporte em bambu que promove praticidade e elegância para você armazenar suas facas, deixar ali em cima da sua bancada mesmo, com todas elas expostas, até para você utilizar a hora que você quiser, atendendo necessidades diferentes aí. Tem cabo ergonômico, material de alta qualidade, promovendo melhor performance nos cortes e, claro, muita durabilidade. Você vai receber, olha só quantas facas tem aqui. Tem uma faca do Chef, ela tem 20 centímetros, uma faca de pão, também com 20 centímetros, uma faca Santoku, 17 centímetros, uma faca utilitária de 12 centímetros, uma faca para descascar, que é aquela faca menorzinha ali de 8 centímetros, além de 6 facas serrilhadas de 10 centímetros, uma cara de 20 e uma tesoura, além do bloco, como eu disse, de bambu, para você guardar tudo isso por apenas R$ 499, mas é claro que você, se você preferir, pode ser 10 de R$ 49,90, mais uma oferta para você nesse clima de Natal. Agora, para não queimar as mãos, uma luva protetora em silicone, olha só, tá na tela, vermelha, oferta também da Spice para você manusear panelas quentes, sem se preocupar, com segurança. A luva tem uma patente revestida de silicone altamente resistente, que dá aquela proteção extra contra o calor. Conta com material também antiderrapante, trazendo mais segurança ainda na hora de tirar qualquer comida lá do forno. É resistente a chamas, vapor e também a manchas. Lembrando que o tecido da luva ele oferece conforto sem irritar a sua pele. E você pode levar essa luva, que é bem importante também, para lavar louças, que é bem importante para você deixar sempre limpa a sua luva protetora em silicone vermelha.
O preço, R$ 89,90, já está na sua tela. Você está vendo aí, ó. Só clicar na sua tela, a interação da Live Store, você já é levado para essa promoção aí, para essa oferta. Ou você pode pagar em duas de R$ 44,95. Ou seja, apresentamos tudo aí para você não só presentear, mas para você equipar a sua cozinha como um todo, né? Desde panela elétrica até uma luva, kit de facas aí para você. Tudo para você fazer bonito nessa ceia. E olha, Edu, a gente experimentou o risoto, falta a gente experimentar o bacon e agora a gente vai experimentar e colocar à prova o Nadia Haddad. Vamos comigo lá? Vamos. Vou pedir para você, Edu, você tem prato de sobremesa aí? Prato de sobremesa? Por favor. Tem um prato um pouquinho maior. Não tem problema. Pode ser? Eu vou experimentar o bacon antes. Para quem que é? Para servir para a gente? Para você. Ah, pode ser maior então. A gente Lu, não experimentou o bacon, né? Não... Eu vou experimentar esse bacon que seria... Mas será que é caro pra gente colocar nesse daqui a torta? Peraí. A gente pede pro pessoal... Muito obrigada, Edu. Deixa eu ver se tem outro. É, a gente pede pro pessoal da produção um pratinho de sobremesa. Enquanto você vai degustando aí, eu vou só dizendo pro pessoal como é que eu finalizei. Você que tá aqui comigo, pronto. Essa torta mousse de chocolate, eu finalizei com o chantilly, que a gente bateu junto com a essência de amêndoas e açúcar. E amêndoas... em lascas um pouquinho douradas. A gente pode dourar, colocar para tostar um pouquinho no forno ou na frigideira, sempre mexendo para não queimar, viu? Para não correr esse risco. Decorei com cereja, frutas frescas, frutas vermelhas frescas para dar um tchururu. Muito obrigada, Edu. Imagina. E aí, me conta. Sobreviveu a essa delícia? Esse bacon, bom, né? Gostoso. Nossa, você gostou mesmo. Qual você prefere, Edu? Você prefere com damasco ou ameixa e damasco? Nossa. Ah, eu prefiro com ameixa e damasco, acho mais gostoso. Por favor. Ah, não, eu já comi. Ah, você já comeu? Já comi dois lá. É. Ah! Você acha? Lembra que tinha quantos tinha da frigideira? Sabe qual é a dica disso, quem faz? É quem parte e reparte e fica com a pior parte, ou é burro, não entende nada, tá brincando. Agora me diga, você que preparou essa iguaria, a gente come inteiro ou come a gente... Come inteiro. O Lu fala enquanto você come. Pela metade. Depois come inteiro com a ameixa. Então, porque você tem que sentir o gosto do queijo, do bacon e... Agora fica aí 2 horas mastigando aí. Vamos só recapitular o salgado primeiro. O que a gente fez, Edu? Enquanto a Nádia tá ali, ó, trabalhando, o né? Bacon. O que a gente fez o bacon, então? Esse bacon eu experimentei assim. Um caramelo com açúcar mascavo, bacon. Aí enrola ele com queijo da sua preferência. Pode ser um queijo emmental, tipo emmental, gruyère. Emmental. Emmental, tá. Tipo emmental, né? Que é feito no Brasil. Aí, com damasco e ameixa, ou só damasco, ou só ameixa. Quem quiser colocar uva passa, vale aquela dica de deixar uva passa em bebida ou com algum álcool, ou com suco de laranja, por exemplo. Depois a gente fez o risoto. Esse contraste do bacon com... É muito bom, né? O bacon caramelizado é um negócio assim, eu gosto muito de bacon. E com esse tipo de açúcar também fica diferente, né? Muito. Fica mais gostoso. Vou falar pra vocês, eu... Desculpa, vou falar de boca cheia pra ver. Não, pelo amor de Deus. Eu não gosto muito de bacon. Explica uma feijoada enquanto você come tranquilo. Não. Faltou uma feijoada. Né? Não, aí a gente vai ver assim. Eu não sou uma... Nossa, mas o Edu, você fez acontece um bacon pra Nádia, ele é vegano. Não, então eu vou te contar um caos. Você não comia? Eu não comia carne até 5 anos atrás. Ah, eu fui num jantar até 5 minutos atrás. Até 5 minutos atrás, agora eu vou comer. Eu fui num jantar onde a pessoa não sabia e me ofereceu carne. Eu falei, é muito indelicado, vamos lá, enfim. Rezei, tipo agora, bacon. Tipo agora, bem mentira. Mas bacon, eu não vou mentir. Eu acho o sabor muito forte, eu acabo não consumindo muito. Mas o contraste com o doce forte, né? Ficou incrível. Não, e caramelado, nossa gente, que muito sucesso. Bom. Olha, é impressionante. Só lembrando pra quem tá assistindo a gente aí, olha só. Entra, clica, não precisa entrar em lugar nenhum, é só você clicar, a interação é essa, né? A interação, você clica no Saiba Mais aí na sua tela, não importa se você está assistindo no desktop, no celular ou no tablet, clica no Saiba Mais, as receitas vão aparecer para você aí, para você reproduzir, quem sabe, nessa ceia, receitas de Edu Guedes e Nádia Haddad, que agora vem, meu Deus, eu olha quero isso, saber, agora com doce. Qual que você vai reproduzir? Eu?
Eu queria reproduzir essa torta. Vai ter entrega, ela vai estar fazendo, ela tá fazendo isso daqui porque vai ter entrega no Natal. A gente pode encomendar para ela. Aceitamos encomendas. Aí. Aceitamos encomendas. Olha só isso aqui. Olha essa torta. E a apresentação família, é muito bonita mesmo. Muito. A Nádia, ela, olha, nos quesitos, assistindo muito programa de culinária, nota eu vejo 10. Que é importante a apresentação. Quesito, alegoria, a nota 10. A gente come 10. Com os olhos primeiro, né? Você sempre cozinhou, Nádia? Olha, eu venho de uma casa onde todo mundo, com exceção do meu pai, sempre gostou muito de cozinhar. Obrigado. E lá em casa, imagine, e lá em casa eu sempre fui de fazer mais sobremesas. Sempre gostei muito. E de final de semana, minha mãe falava, não, vocês é que vão pra cozinha, eu e minhas irmãs. E quando a gente arranjava namorado, ela dizia, eu vou cozinhar pro seu namorado? Não, você vai pra cozinha. E eu sempre gostei, pra mim sempre foi terapêutico. Então, como uma amadora, eu sempre busquei conhecimento, mas eu gosto bastante. Olha, chegou a hora, hein? Depois uma desse risoto maravilhoso, muito depois bom. Desse bacon maravilhoso, agora uma torta mousse de muito chocolate. Bom. Só tem ingredientes que eu gosto. Tem cereja, tem essa... É uma blueberry? Aqui não, é uma amora. O que é isso? Uma amora. Amora. Vou experimentar. Pô, a basezinha dela tá crocante e tá úmida, que é muito bom. No centro dela tá cremoso e saboroso. Não tem um açúcar forte e tem um sabor de cacau no final. Eu prefiro doce que não seja muito melado, que não tenha muito, sabe, aquela que não seja muito residual. Doce. Tá muito bom. Então, essa torta é uma torta que eu sou apaixonada. E a mousse a gente pode servir individualmente também, não precisa, não tem necessidade de ser a torta inteira. Muito gostoso, adorei. Doce, eu sou chato quando você faz alguma coisa. Sério? Gente, vocês não querem passar o Natal lá em casa, não? Vocês dois? Vamos. Nossa. Muito bom. Eu sou suspeita, porque eu adoro essa torta. Infelizmente, boa, a gente tem que se despedir. Infelizmente, a gente tem que se despedir. Vamos fazer outras vezes? Por favor, vamos fazer outras vezes. Eu tenho que fazer o programa cedo amanhã, mas a gente podia fazer o café da manhã. O bolo já tá pronto. É de passeio mesmo. Em nome da Claro, quero agradecer demais obrigado dois. Você. Porque a gente sabe que esse é um projeto ainda, como a gente falou aqui, é um projeto que... embrionário ainda, as pessoas estão começando a conhecer, tem gente que já acompanha, como vocês viram, tal, mas está começando e está evoluindo a cada dia. E ter vocês dois para uma live especial, primeira live de Natal, era uma meta, acho que da equipe, por gostarem e admirarem o trabalho de vocês, e sem contar não só a questão de profissional, mas vocês serem por quem vocês são. Obrigado. Essa energia que a gente estava falando aqui dos vendedores serem verdadeiros para conseguirem vender, mas vocês serem quem vocês eram e assim, quem vocês são, fora das câmeras, são essas pessoas que vocês são, assim, né? Que a gente admira bastante. Em nome da Claro, gostaria de agradecer vocês dois, desejar que 2021, já desejando 2021, que a gente tenha vocês aqui mais vezes com a gente, um Natal e festas aí cheio de saúde, que mais a gente precisa nesse momento, o mundo precisa de muita paz e muita felicidade. Nádia, obrigado. Em primeiro lugar, muito obrigado mesmo em nome da Claro. É muito bom estar aqui com vocês, poder ser essência e trazer essa doçura para a vida de cada um. Desejo transformação, muita vida, muita saúde. 2021 vai ser melhor, tenho certeza disso. Com toda certeza. Du, muito obrigado. Imagina, eu que agradeço. É muito legal a Claro estar investindo dessa forma. Primeiro colocando vendedores reais aqui para apresentar a TV e tudo isso precisa, seja rede social... enfim, qualquer plataforma digital, ter pessoas reais fazendo, mostrando aquilo verdadeiramente como é, e a Claro está fazendo isso, está mostrando isso, e com conteúdo também, porque, lógico, a gente tem um monte de gente envolvida, precisa pagar todo mundo, pagar o custo de tudo que se faz, mas levando sempre um conteúdo, levando um pouco de carinho e um pouco de amor através da comida também, para a gente é muito especial, e a gente fica feliz e espera voltar. Por favor, essa é a nossa meta, essa é uma live especial da Claro, de Natal, que espero que todo mundo que está acompanhando a gente, que acompanhou a gente aqui, foi muito gratificante falar para você desse universo, apresentar um pouquinho desse universo de serviço, de informação, possibilidades, facilidades que a Live Store proporciona para você, cliente, e claro,
fazer com que esse momento único que a gente está vivendo, um momento tão difícil, né? Em que tantas famílias estão sofrendo, em que a gente está, mas mesmo assim, está aprendendo, como a gente comentou aqui, tanta gente aprendendo tantas coisas novas, se superando, às vezes, nesse momento de dificuldade, descobrindo que tem forças ali que pega, a gente nem sabe que existiam essas forças para superar esse momento. Então, foi um jeito que, é claro, e nós achamos aqui para mostrar para você que estaremos juntos, não deixaremos que esse momento ruim nos impacte, a gente vai superar tudo isso, a gente espera que supere e o mundo supere isso da maneira mais rápida possível. Quero agradecer o Cássio, o Alexandre que estiveram aqui com a gente e, claro, toda a equipe da Claro aqui que está empenhada nesse projeto e fazer da sua vida também uma vida melhor com tecnologia, trazendo sempre o que há de mais moderno e tecnológico do universo da Claro para você aí de casa. Muito obrigado, espero que tenham gostado e em breve a gente está junto. Tchau, pessoal! Nunca aprendemos tanto. Gente, vocês estão vendo minha tela? João, tá no mudo. Nem tivemos que nos adaptar tão depressa. Grande crescimento. Tá doendo sua orelha, avô. Merecemos todos um ano realmente novo. Vocês estão me vendo? Claro, você merece um novo.